Para aí. Mano, eu mutei, eu mutei o Deidara pra mim, velho. Começa então. Opa, ó, tá. Iniciou. É pra ter iniciado. Foda-se, a live vai pegar duas pessoas. Ainda não apareceu nada. É, mano, se fuder. Começou. Aê! Pra mim ainda não tem nada. Vamos derrubar a live dele. Mongoloid. Pra mim não tem nada. Bora flodar o chat. Na verdade, não. É Ah, é, começou. Ah, tá. Isso. Ah. Tá aqui, ah, jogo, aí. Ô, cala a boca aí, velho. Na casa da mamada. Mas já tá falando live, velho. Na moral aí, mano. O maluco vai fazer live, você fica falando um monte de coisa, sou idiota, velho. E aí, galerinha? Mas o que é que tem, hein? Como assim ainda não tem, velho? Tu é cego ou se finge, velho? Deixa eu abrir meu celular aqui. Pra ficar vendo o chat. Foda-se. Uma pessoa me mandou um lag aqui, sendo que eu nem conheço ela. Sas. Deve ser corrente. Só podia dar uma puta. Do nada, o Deidara manda um foda-se. Não. Eu vou te expulsar, Toby. KKKK. É, vai. Caramba, mano, cara, a live tem um delay gigante, né, mano? Meu Deus. É, então. É, mas não tem o que fazer, né, velho? Ô, só não chama teu tio pra live, velho. Mano, eu realmente tô escutando as coisas duas vezes, mano. Aí. Mano, eu não sei como é que reduz o delay, velho. Não tem como. Tem como, só que tipo, só com uma internet boa. Vou colocar o chat aqui no meu celular pra ficar vendo. Aí. Peraí, tô quebrando tudo minha mesa aqui. Ok. Aham. É, mano. Caramba, tem três pessoas assistindo. Isso é eu, o Iogurte e o Kawã. Exatamente, sabe? Agora o Deidara, agora o Deidara. Cinco? Cinco, é cinco. Mano, por que sua live é toda... esticada? É porque eu coloco a resolução. Eu vou sair aqui, vou ver a live aqui, depois eu vendo. Beleza. Deixa eu partir. Se ferrar, né? Vai, Deidara. Vai, merda, vai. Para aí, Gustavo, coitado do cara. Aí, pronto. E eu acelerei. Chupa meu pau com CC. Que isso? Ô, mano. Acho que eu vou começar a abrir live véio, também, se eu só programar o OBS. Derruba. Eu vou mandar um monte de ideia. Não, mano. Só programar meu OBS. Ah, foda-se ele também. Sabe que eu acelerei? Foda-se. Caralho. Mano, o live tá com delay. É óbvio, né? Como é que eu vou tirar o delay aí? Ah, não. É porque eu tô atrasado, mano. Só deixa eu... abaixar um pouquinho a voz do Jacobito. Porque ele fala alguma merda. Aí eu que me ferro. Você fala alguma merda? Sabe o celular desliga, não. Mais uma livinha começando. E aí, galerinha, de boa. E aí? Aí, né? Tá me pegando essa galera. E aí? Pega no meu pau. Não, não fala isso. Ah, esqueci de mutar o... Eu? Não, é o Roblox aqui, deixei aberto. Entendi. Pronto. Sabe o que eu acelerei? Meu Deus, eu me tornei. Quem é esse?
gay. Começou uma partidinha aqui de... Aí, bugou. 8:30. Nossa, essa bola que eu errei, velho. Mano, eu não tô conseguindo ouvir Jacobito, velho. Ai, eu matei a frola. Pô, atualiza que horas, Cauã? Atualizar mais. Meu Deus, o mundo da freita. Meu Deus. Nossa, esqueci de deixar o controle, mano. Que burro. E aí, Ibis do CS de Orochi, de boa, mano? Mano, eu esqueci seu Discord, Ibis. Manda aí, Edwin. Eu te adiciono na call aqui. Salve, Jacobito, que inclusive tá na call já da mãe. Ai! Disse que ia comprar um lanche, velho. Como assim? Não lembro. Ai, mano, já tem 5 pessoas na sala. Ô, oh, da call não, na live. Vamos virar essa partida. Quem acredita, acredita. Quem não acredita, não acredita. É isso. Isso, né?
Acertei isso. Aê! Vem Deus, vale. Vem Deus. Beleza. Chega já volto. Beleza. Joga uma partidinha aí. Meu Deus do céu, que maravilhoso. Toma esse gol. Nossa, eu vou salvar o replay disso. Só segurar um pouquinho de gelo. É isso. Tem rapidão? Não. Vagado. Eita, mas tá mais um já. Acabou. A galera já volta aqui, vou arrumar livre.
Voltei, galera. Dinheiro. Que isso aqui, velho? Que mulher? Sua irmã. Não fala isso, velho. O que é isso? Oxi. Você falou palavrão. Sua irmã. Oxi. Ah, você falou sua irmã, tá? O que você pensou, doido? Manda no PV. Não vou nem falar. Ô, oh, ô. Oh. Hidden. Ô. Oh. O que você vai falar, mano? Que eu ia falar? O que eu ia falar mesmo, velho? Esqueci. Alguém me fala o que eu ia falar que eu esqueci, mano. Memes. Tem DM aqui? Não. Rebola, pô. Bota aí o Jacobi. Não. Como assim? Ó, o cara eu nem sei colocar, velho. O cara tem um controle, tá literalmente JPG grudado na tela. Nossa! Mano! Ó o controle, ó! Isso é fofoca! Neto! Olha que foda esse controle! Ninguém liga! Não fala palavra! Mas eu não disse! Caramba! Nossa, mano, você falou louca! Que? Alô! Opa! Que o mundo se exploda! Oi. Eu vou ter que ir na calça pra dizer. É, dá de mim pro Jacobito a mesma coisa que pedir pra destruir a tua live. Eu sei lá como é que dá. Não, velho. O cara só entrou na calma. O cara não consegue, velho. O cara não consegue, eu só mano. Eu posso falar isso. O cara não consegue. Meu Deus. O cara veio aqui na calça só pra falar isso na live. Meu Deus do céu, mano, o que tá acontecendo? Que atado, você vai esticar, tá, velho? Eu prefiro assim, velho. Ué, mas minha live 700... tá rodando dois. Meu Deus, tem 760 e eu tô usando a não. 300 pixels. Que? Tem 760. Nossa. Deixa eu ver aqui. É, tem 720. Não, é 720 por. E eu tô usando a 300, sei lá. Tô usando 360, agora que eu vi. 360. A qualidade tá boa, não tá horrível não. Não tá qualidade fria. Internet parece... Não sei o que tá acontecendo, tá travando demais, velho. Tá bom. Não, é que meu jogo tá travando, mano, então... Que depende, né, do... É um HD, se fosse se fosse 1080, seria um 2K daí. Mano, tô entendendo. Não, 2000. Ô, não tô entendendo porque meu FPS tá mais de 100, tá travando. Parece que tá em 30. Eu vou mandar um emoji. Vai mandar emoji, cara. Deixa eu ver. O cara não tá aguentando. Deixa eu ver o emoji. Errou. Que isso? Ah, tá. Qual seria? É. Mano, muito calma, pelo amor de Deus. Ele tá falando alguma não coisa? Aguento. Só renegado. Pô, ele tá falando alguma coisa, velho? Não tô conseguindo ouvir aí. Não, sério. Não. Ele tá com a live ativada. Deixa eu ver. É, tá lá escrito. Como ativar o OBS pra fazer live. Alguma coisa. Tá querendo fazer live. Tô com 1000 de QI. É só ativar o OBS. É literalmente ligar. Aí colocar uma resolução aqui. Só pô, pô, pô. É só oxe, colocar... eu explodi ele me explodiu. É só ativar o OBS. Colocar a resolução aqui, sirva pra não, mas eu quero colocar um negócio pra quando, sei lá, alguém donatar essas coisas assim, já arrumar, tá ligado? Aham, aí você coloca 4 mil bits, porque seu PC é... 4 mil bits. Taxa de quanto? Taxa de bits. 4 mil bits. 2 milhões e 600, velho. 4 mil. O cara roda Fortnite, velho. Meu PC não roda Fortnite. Se rodar Fortnite, roda 75 FPS. Forte Johnson? Não. Vai defender, vai. Eita, nossa, esse cara. Olha o. Nossa senhora, a trivela. Pô. Ele mete 3D. Você tá tomando um golpe. Ai, meu time me empurrando. Mano, eu vou doeu. Jogar esse modo não, velho. Esse bagulho pixelado deixa meu jogo muito feio. Tô muito travado. VDD. O cara bate no VCF. Ai!
Que isso, tá 15 de FPS? Não, tá 150. Aê, fez gol. Nossa! Não, todo mundo passando. E nice. É porque eu não. O problema é que eu, tipo, tá tendo delay. Daí. Caramba, tá mesmo, tá 150 FPS no jogo dele. Tô falando. Agora que fui ver. Ué? Mano, para de falar palavrão, Jacob. Eu não falei, mano. Você falou. O cara não se controla. O que eu disse, meu amigo? Eu não disse nada. Eu vou chamar o Live. A live do Vitinho parece que ele usa resolução 940x730. Então. Não, como assim? Não entendi. 96, como assim? Tá dizendo que é ruim? Então, velho, a única coisa ruim é esse efeito que eles colocaram na Rocket League, mano, de ficar todo pixelado por causa do Halloween. Se não fosse isso, eu ficaria bom. Tipo, como é que esse cara fez um gol, mano? Sabe aquela cena de anime que, tipo, quando tem escuridão, tipo, se você olhar bem, fica tudo muito feio, negócio. Tipo, fica muito ruim. Igual as fotos de perfil. Que isso? De respeito a minha foto perfil do Inema bugado. É nóis, em mim. Cara, eu tô testando o Jacobito pra ver se ele não vai falar palavrão. Mentira, defende! Nossa, eu passei direto. Do nada ele fala um FDS aí. FDS? Então. Sigras. Sigras. Como é que eu tô aqui nessa bola? Meu Deus. Ixi. Essa bola tá parecendo aquelas bolas de chiclete machucado. O efeito dessa. Não, essa a qualidade dessa bola tá que nem as edições do Dolinho. Parece Dolinho. Parado, o cara chegou no nível de Dolinho, velho. Que beleza! Será que tá lagado por causa do Roblox, certo? Ah, qualidade é, mano, tô querendo que meu PC dê tela azul, velho, na moral. Tô desafiando. Já tive o Roblox, você então, já tirei, já. Nossa, melhorou demais, velho. Olha, 190 por hora. Oh, 190 por hora. Aí, ó, agora sim, 200 FPS. Ô, gente, eu abri uma live aqui. Na onde? Eu abri na Twitch. Ah, não, eu sei. Papo, não sei copiar o negócio dele depois. Galera, vai lá acessar o Neymar. Eu vou mandar no chat aqui, galera. Vocês irem na live do meu amigo também? Que é uma daorinha? Ouve seus viados. Cala a boca, desgraça. Demônio. Mano, bora na calça. Eu cliquei na calça errada. Não. Eu saí da calça sem querer, velho. Mano, tá duas que pessoas em live, velho. Ô, manda aí no coisa seu o bagulho lá, sua Twitch. Manda sua Twitch. Bora lá no. Nossa, eu ia falar, né? Bora lá no clube, você sabe qual que é. Oxe, não. Bora, não, é porque aqui o cara vai xingar. Então, já mutei não. Ele. Até ô, Cauã, qual é a sua. Então, a sua. Ah, Cauã, Correia 2345. Por que que tá repetindo um monte de vezes minha voz aí? Cauã, Correia. É porque ele tá fazendo live, não pode xingar. 5, é isso? Poxa, como é que é? Eu sou daltônico. Ô, daltônico. Eu tô na live do Cauã Correia. Cauã Correia. Mano. Quer que eu mande o link? Por favor, porque eu não tô achando. Não escuta o Vinícius não, velho. Tá falando muito também. Cauã Correia 2345. Ué. Aqui, ó. Vou mandar o link aí lá no Discord. Mano, não sei porque, mas não tá mostrando o jogo, velho. Lá no Discord. Tem que dar alt tab. Cuidado pra não colocar aquele site. Isso, velho. Apareceu, será? Deixa eu ver. Apareceu. Eita, poxa. Começa em instantes. Não. Apareceu um sapo ali. Beleza. Agora saiu. Ô, Cauã, bota alguma coisa pra tampar o código, né? Aí, galera. Mano, mas eu.
Mano, tá, velho, eu sou muito bem nessas coisas, velho. Não sei como é que eu coloco isso. Coloca qualquer coisa. Pô, oh, vamos no 1v1, daí você... Pera. Bora lá. Você nem joga. Eu sou melhor vou que colocar, te... Eu vou colocar uma normal aqui. Vocês vão querer participar aí? Abre o... Calã e Jacobito. Ô, Jacobito não. O vai querer participar, mano? Abriu? Não. Abre o Rocket League aí. Vai atualizar 10 e 30 pra nós. Oxê. Ó, 10 e 30, parceiro? 3 pessoas mais livre. Eu, o Gurti e o C. Então, também tá achando isso, velho. Vamos no 1v1, velho. Quem consegue puxar aí, daí puxa nós. Nossa, esse gráfico tá muito feio do meu jogo. Rebo. Aí, galerinha. Já deixa o like. Já se inscreve no canal. Fazia lá, né? Pra chegar milhões de inscritos nesse canal. 1 milhão e 25. Só não pode falar aquele site roxo, entendeu? É. Ah, é, né? Verdade. Não pode falar o site roxo. Derrubar a live do Cauã, eu vou falar aquela palavra com ele. Não, velho, sacanagem, sacanagem. Não, não dá pra derrubar ainda, eu já falei um monte de vezes lá no ar. Mongolide. Sabe que também pega tem... no YouTube, né? Só que no YouTube mano, não que foi que falou, velho, que foi que falou, na moral. Jacobito. Velho, calma, não vai pegar ban não, cara. É, mano. Vai pegar não. O cara falou mongolide, eu acho que não vai dar ban. Não vai dar ban não, agora. Sabe por que medo, não dá? Porque você ainda tem que ter parceria com a Twitch. É. E você tem que ter. Acho que tem mais de 100 inscritos. Sei lá. Cara. Mais inscritos de 100, ou tá. Sub? Sub não. Follow. Subscriber é inscrito, entendeu? Não, mas inscrito é tipo aquele sub de pagar mesmo com follow. Follow é que não precisa pagar. Então. Você disse inscritos? Nossa. É. Não, acho que de followers mesmo. No caso, caramba, 7 likes? Daí você ativa. Toma! Eu não streamo. 6 likes. Bora jogar também? Eu posso jogar também, ô Vitinho? Oxe, pode, velho. Ó, falta 2 minutos pra atualizar. É verdade, bora continuar aqui. Verdade. Tá, eu vou terminar aqui. Tá, ok. Agora o que eu faço pra tapar o corpo? Eu vou morrer. Ó. Coloca tipo. Pera aí, mano. Pera aí. Tira. Eu ia te falar um bagulho, só que agora não dá, porque você precisa configurar e tudo. Ué, coloca aí, mano. Fala logo que eu termino. Procura aqui. Alguma coisa chamada logo. V2 Bongo Cat. Quê? Que é tipo um gatinho que fica no, na webcam. É o que o gatinho que eu tenho. Então, eu vou colocar aqui, velho. Vou colocar aqui pra você ver. Colocar na minha live. Que? Quem manda aqui sou eu. Não vou aceitar, não. Eita, logo. A gente vai upar. Eu vou pegar. Vai, logo. Vamos aí, ó, coloquei aí, olha só. Geral, tá ligado? Aonde? Na live, olha na live. Opa. Ali, tá. O gatinho bonito. Cadê? Meu lago. Ah, tá, tô vendo. No meu. Esse gatinho aí é literalmente é seu mouse. Não, é um gato, oxe. Ele só não tem controle, infelizmente. Não, tipo, quando você faz o movimento do mouse, ele literalmente. Ele. Uhum, ó. Ele ó, gira, ó. Peraí. Ó, oh, nada. É, não dá, né? Por causa do Rocket League. Ah, é. Tá, como é que eu falo? Agora, tá Vitinho, como é que eu ativo isso, Vitinho? Ativando. Você tem que baixar. Tem que baixar, depois eu te mostro. Como é que eu ativo, Vitinho? Não, pra... Então, vou te mostrar. Toca no teclado aí. Eu não vou interromper a transmissão porque o jogo vai atualizar agora. Toca no teclado aí. Aperta. É verdade. Será que tem delay ainda, velho? Tem delay, não. Mano. Calma. Pra tirar dele, acho que... Aí, eu tô vendo, tá funcionando. Relaxa. O único problema é que quando o mouse fica parado, mano, ele... O mouse do outro também fica parado, mano, o mouse do gato. Popo, pepo, não entendi. O problema é teu, saca. Não, mas nossa. dá pra entender. Ah, mas a live do vídeo tá mal agora. Valeu. Então, tá fazendo live... E aí, Dark Tank? Demorou. Claro, eu tinha demorado, velho. Eu vou mandar live no Vitinho no bagulho esqueci... da arena do meu pai. Pera aí, velho. Entra um. Eu esqueci de. Ah, é, tá atualizando.
Peraí, tá, falta 1:31, se não dá no... Eu tenho que esperar aí desconectar do jogo. Legal. Nossa. Cara, é bom. Cara, eu quero ver o novo mapa. Oh, eu achei muito da hora esse negócio do Vitinho, velho. O controle o gatinho também. É, muito da hora, velho. Você colocou o gatinho pra mexer no controle? Não tem como, velho. Infelizmente não tem, mano. Se tiver, pronto, Vitinho, eu mandei no site. Só que só falta a internet ajudar. Eu fui lá, velho. Fica bugando. Valeu, valeu. Cara, nossa, né? Mano, esse cara, vi! Muita gente usa esse gatinho. É mesmo? Sim. Eu só não sei como é que ele consegue. Ah, não. Só burro. É mesmo, hein? Game já... shutdown live. Não, peraí, rapidão, peraí, rapidão. Quando você dá o T-Tab, continua no jogo? Continua, que eu coloquei tipo. Só pra transmitir a tela do Rocket League, não a minha do Windows, mas a minha tá, tela normal. Tá vendo alguma coisa na minha live que toda vez que alguém fica sem falar, acontece tipo assim. Aí, batalha da. Já atualizou. Você também tem delay? Halo, meu tempo. Todo. Halo vem. É difícil colocar sem delay, não sei, depois eu pergunto. Não tem como colocar sem delay praticamente. Tem? Se tiver como, tem como abaixar o delay, tipo. Só não sei como. Alô, acho que tem que colocar over delay. Acho que tem que colocar over delay na própria live. Não sei. Exatamente. Não, acho que over delay só precisa de uma internet. Ai, atualizou ali o Shisui, já apareceu o Shisui, ele já mudou o mapa tudo. Que Shisui? Calma aí, faltava 28 segundos. Ah, vê minha live aí pra vocês verem. Tô vendo. Tá tudo preto. Eu não consigo, né? É, meu fantástico. Pega. Olha, tem uma aranhazona aqui, velho. Vou girar já. Que não conhecemos Kaon Correia 2, 3, 4, 5 muito bem, mas temos certeza que a gente... Cala a boca, Heitor! Essa é a live, cala! Nossa, as árvores agora tá marrom? É, oxe, nossa, o que que cai não tem uma, não? Mas tá de noite as aldeias lá. Ah, gente, agora que cai não é mais porcentagem, não. Agora é um a cada 100 giros no Rinnegan. Na casa da mamãe. Um a cada 50 giros. Olha aqui! O quê? Nossa, mano, agora que eu vou pegar não é a água de agora tarde, é um a cada 100 giros, a um a cada 75 giros. Olha lá, vem, olha lá. Eu não entendi como é que funciona isso. Olha, tipo, live, você olha vai live, girar, live, tipo, você precisa, live. Você precisa girar. Calma, desespero, velho, vou me matar. Você precisa girar 100 vezes pra pegar o Rinnegan, mais ou menos. Ou seja, farm spin. Caraca, eu tenho mais de 200, cara. Eu não entendi, mas é genial. Ó, agora tem o Shisui, velho. Mas ele não tá aqui, cadê ele? Não tá aqui, não sei porquê. Ah, não, Shisui não. Não, é porcentagem, cara. Uau, cadê que cai dele? Cadê que cai dele? Não, barra. Velho, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver tudo aqui, porque eu não entendi nada. Cadê que cai dele? Calma, 16. Vai lançar amanhã, eu acho. Cara. Não, peraí, deixa eu ver uma coisa aqui. Alguém cai do Hidan, não lançou. Não lançou, não lançou nada. Deixa eu ver, cara. Não entendi esse negócio de 1/100, um negócio. É, mano, pra que que eles colocaram isso? Eu não entendi isso. Mentira, velho, coloquei pra gravar sem querer. É, tipo assim, não tem aqueles servidores, Orgut? Uhum. Mas agora vai ser com spin, tipo assim, eu crio 40 servidores e um deles vai ser a Kurama. Agora, se eu girar 100 spins, um deles vai ser o Rinnegan, tá ligado? Se eu girar 100 spins, vai, tipo, tem probabilidade do Rinnegan vir? Sim. Mano, deve ser muito ruim. Então deve ser muito fácil fazer tudo. Pera, eu vou entrar no jogo pra ver se lançou alguma coisa nova em relação a modo. Eu vou girar aqui já, eu tenho 196. Mas ninguém lançou que cai nenhuma. Mas eu quero Rinnegan. Ai, que susto, velho! Meu Deus do céu, eu tenho aracnofobia, mano. Os caras colocam isso ainda. Você tem? Tenho. Eu tenho um amigo que ele tinha e um outro amigo meu. Um outro amigo meu foi lá e falou assim: ah, bora mandar muito gif de aranha pra ele. Você adivinha o que aconteceu? Ele desmaiou. Então, velho. Aí, ó, então, ó, lançou novo medo, modo. Puppet Platino Jutsu. Ah, esqueci de ver o bagulho. Será que. Eu esqueci de ver. Lançou outro Jutsu aqui também. Como é que você consegue ver, mano? Aí, lançou um Jutsu mais raro do que o Happy Death Seal. Cara, então se eu girar 100 vezes, tem chance de vir o Senju Wood, tem chance de... Olha aqui, olha minha live. Ah, oh, é o Shisui sim, mano. É o Shisui sim, é o bagulho de... É
Eu tô vendo sua live, Cauã. Olha aqui, ó. Tá vendo aqui? É o Shisui, tá vendo? A tela de carregamento é realmente do Shisui. Mano, olha aqui, olha aqui, verde. Tá vendo? Não, são os jutsu mais raros, mas eu não sei o que é isso aqui, não. Que isso, esse palhaço aí? Lançou mais... palhaço aí. Esse palhaço. Ah, mano. Que isso? 1/80? Que isso? Pois caramba, é, que jutsu é esse? É um negócio mais raro que o... É mais raro que ele. Isso. 100. Tava lá do caô travo. Raridade vai ser... Ok, ok. Qual que eu vou... Eu giro 100 vezes pra ver o que que vem? Eu vou girar. Qual é o novo código? Não tem novo código, não lançou. Não, você tinha... Você não falou o outro código que tinha. De 15. Era event alguma coisa, lembra? Era o Everton? É. Ah, então tá bom. Eu tenho velho, eu vou girar 100 vezes, tô nem aí, velho. Eu tenho 62, velho. Alguma coisa boa. Pega na canoa. Ó, eu não sei se tirar o sistema de 80 spin uma coisa rara, mas acho que tá continuando. Nossa, vai vir. Recebe, entrou aí a sua live. Hã? Entrou um cara 50, na sua papel. O Dark Tank, né? Calma, me ajuda a pegar esse. Dá pra pegar hoje esse modo, me ajuda a pegar. Que modo? O Puppet Platinum Jutsu. Caraca, dá pra pegar hoje mesmo. É lá na Sage Village. Aonde? É um Jutsu ou é... É um modo. Claro que não é Jutsu, né, o burro? Ó, dum dum. Dá pra pegar quase tudo hoje, ó. Dá pra pegar o Sex Roll, Dead Seal. Deixa eu voltar pro menu, velho. Eu vou voltar pro menu rapidão. Eu já voltei. Cara, já. Será que é um de. Tipo, o negócio vem 1 até 100 giros ou tem que girar 100 vezes pra não pegar? Não é certeza, né? Não é certeza, mas a porcentagem é maior. Nossa, velho, meu bichinho travou, velho. Lançaram a boomerang. Cara, do. Toda do vez bar. O Rinnegan tá aparecendo no. Tipo, no. Quando vem, tipo, por exemplo, o Mud, o Rinnegan ele é antecessor do Mud, entendeu? Era quê? O Rinnegan ele tá sendo antecessor do por exemplo, o Mud, sabe? Tipo, não, eu só queria entender uma coisa, velho. Bem antes. Por que o Gold Dust tá 1/60 e o Katsuhiro tá 1/35? Não sei. Nossa. Talk no Genjutsu. Vou girar o Black Light, desde o que Deus quiser. Vamos lá. Clone Trap Jutsu. Qual é o outro que tem? Qual é o outro Jutsu que tinha? Novo. Acho que lançou um novo Companion. Deixa eu ver. Não lançou. Tashi. Não lançou nada de novo, praticamente, só Jutsu e Mode, não lançou quem cai novo. Aham. Master. Oh, qual é o novo Jutsu que tem? É o Vanshu. É, vai subir Jutsu. Tem três, na verdade, tem três Jutsus novos. Qual? É o Toque no Jutsu, Scarico. Ah, tem três Jutsus novos. Tipo latino. Oh, vamos pegar daqui, 1,60. Nossa, 1,60, pelo amor de Deus. Eu queria pegar, velho, só pra ver como era. Chamar o Daniel aqui. Cara, o Rinnegan tá vindo muito, velho. Peraí, qual a sua Genkai antiga? Era Backlight ou calma? Era. Tá. Mano, literalmente, velho, tipo, eu tenho 500 spin, não vou gastar não. Gasta não, espera amanhã, eu vou gastar... Eu só vou gastar porque eu quero pegar alguma coisa nova. Cara, eu tô quase pegando. Mas não é certeza, Orgoz, que você vai girar 100. Vai ver se é suave. Vem. É, mano. Opa. Será que tem alguma arma nova? Vocês viram? Deixa eu ver aqui, eu vou ver. Tem não. Tem o Chakra Holds. Já tinha? É. Chakra Holds já tinha. Não, depende. A fileirinha tá que nem a antes. Mano, eu não entendi, velho. Eu não entendi porque eles não lançaram. Pra que eles não lançaram o bagulho do Shisui, velho? Shisui é o mais fácil de eles todos. Eles falam que tem muito erro nas atualizações. Vai que coisaram isso, né? Vai que deixa eu ver o Twitter deles, Talvez seja alguma coisa do Twitter deles. Bora upar, Jacobito.
É, gente, é 10 minutos, chup date. Oi. Meu Kaguya. Kaguya é ruim. Não, é ruim não. É só um ataque que é bom, velho. Então, isso, por isso que eu falo que é ruim, mano. Considera que quem cai só um ataque é bom, velho. Toma mas chute, é pelo, né, aquele ataque. É, eu vou ficar com a Kaguya, tá nem aí. É a opinião do cara. Ah, deixa eu aceitar. Então, vocês estão no naquele código lá? Uhum. Tá. Eu tenho que colocar o gatinho depois. Coloca lá. A maldição da maldição sapato. Eu vou ficar com a Kaguya porque eu quero o pai. Também porque não sei porque eu gostava dela. Diminui o gatinho aí, você sabe, da live, tá muito grande. Verdade. Eu vou fazer isso agora. Aqui, já prepara pra mandar aí pra mim. Tá, poxa. Então, eu só tô tentando diminuir o bastante pra que não mostre o código. Eita, ficou de noite. O jogo fica de noite, que da hora. É, que da hora. Ah, olha. Eu tinha visto na atualização, mas não sabia. Olha só, as árvores verdes ficam laranja. Olha, pessoal, isso, tá muito mais bonito, cara. No Roblox. Me parece que pessoal, eu tô no estamos Roblox. Em outono, ó. Nós estamos em outono. Aí, tira o limite, tira o limite aí da cal. Limite? Beleza. Não, vou tirar não, porque o Vinícius ele tá trolando, tá xingando. Quem? Verdade, que Vinícius? O irmão, o primo dele. O Chiraco? É. Eu mutei ele. Também mutei ele. Eu tô pode tirar, pode tirar. Ah, o cabelo do Ogurt tá amarelo, velho. Amarelão. Então, cara, tá muito bom essa atualização. Não, tá amarelão por causa da iluminação. Mano, eles melhoraram os gráficos e colocaram... Ixi, não lançou o negócio do Shisui. Só lançou o Suzano Colors. Como é que muda o Suzano Colors? Galera, eu tô nível 1480. Agora eu não sei, é do Itacharingan, só que eu não sei como é que muda isso. Ah, só do Itacharingan. Ah, velho, sacanagem, mano. Tô level 1000. Ah, entendi. É, mas não muda Sharingan. É só do Sharingan, é só quem tem Sharingan normal. Quem tem Itacharingan não pode coisar. Ah, pode tá. Você tem Sharingan, né, então. Não tenho. É. Então, como é que... Eu girei... Clica, aperta com o botão direito e vê qual vai ser essa Suzano. Eu acho que é aleatório. Então, como? Aperta C3, coloca o seu negócio no máximo, até aparecer coloca, o Suzano. Coloca o Mangekyou no máximo, seu animal. Eita! Ah! Eita! Ah não, é iluminação, eu acho. Vem cá. Oxi, mas a luz não é verde? Ah, aí, nossa, ó, não. Nossa, não é só do Itacharingan, é de outros negócios, é de qualquer Sharingan, Então, aqui, ó, tá verde mesmo. Ué... Que da hora, mano. Eu vou fugir, eu tô com não é pra fazer tô nível 1488 com a Coreia. Mas, Vitinho, eu acho que tem como você customizar ele, velho. Customizar, eu tá ligado? Sim, velho, eu só não sei como. Também não sei. Ó, tira o limite aí, tira o limite aí. Isso, não. Vamos tira o limite aí. Eu vou procurar... Olha aí, tirando. Se esconder. Ô, calma, arrasta o Karma pra essa cal. O Karma? Quem é Karma? Quem é Karma? Ah, tá aí. Pode falar, Karma. O Daniel? Karma? Alô, pode Karma? Aí. Jiraiya. Achei um Jiraiya, negócio novo pode? Aqui. Ô, Vitinho, vem aqui. Ô, VCF, vem aqui rápido. Achei um negócio novo, não existia. Quem é você? Peraí, você aqui, é o aqui, vermelho. Aqui, ó, vermelho. Toque Suzano, achei. Cadê vermelho? E o Dude, o Wish, tô customizando e o Suzano. Aqui, ó, mesmo. Tem. Ó, precisa do Sharingan, Genkai equipado. Ah, já tenho, já. Ah, então é só pro Sharingan, que triste. Então, eu falei que era só pro Sharingan. Mas também não faria sentido colocar pro Itacharingan, porque o Itacharingan ia ter o Suzano dele. O Sharingan... Calma. Eu acho que dá pra mudar do Itachi, mano, porque o Suzano mais ou menos é do Itachi. Não, por causa que o Sharingan normal, nossa, o Suzano dele tava muito cagado. O Sharingan já tem o Suzano dele. É, pega a missão. Dá lançou, pra ver o customizando? Lançou uma Gekyo? Do não. 8? Não. Aí, ah, mano. Então eu vou lá aqui. Aí, Karma. Fala. Pega a missão. Entra na minha Live aí. Quê? Na minha Live. Live? Eu já tô vendo outra live já. Beleza. Nossa, o cara tá sério, top, hein? Ai, paste. Que? Usei Jacobito. Ah, não tem como mudar de cor. Jacobito.
A cor aleatória, Vitinho. Tá bom, pega missão. Tá ótimo. Pega missão. Ó, já tivemos Sharingan, sou burro. E aqui. Nossa! Quando eu tiver Robux, eu vou comprar Genkai Bag. Pra poder pegar as Genkai que eu tinha passado. Aperta, aperta, defendi, Vitinho, vamos ver se foi. Ah, falou, galera. Vou fazer sozinho, já que vocês não querem fazer nada. Fazer o quê? Tô falando a meia hora. O quê? Vou puxar a missão, vou puxar. Mas eu tô espinando, não fiz nada. Ô, Jacobito. Mudou. Não mudou, não. Alô? Ah, eu acho que esqueci de confirmar. Jacobito. Esqueci de confirmar o bagulho. Cobito. Ô, Jacobito tá na calma, pegou. Ele tá, só que tá mutado. É, ele deve ter saído. Rapidão, ele deve ter ido no banheiro. Então, já que não lançou o manga aqui, eu acho que eu vou rodar. Fazer spin. Isso que eu tenho. Mano, é pra ter mudado. Era pra ter mudado a armadura, a não ser se tiver o C6, mais ou menos. Tem um C6, C7, C8, C... Nossa, eu preciso de nível 1300, velho. Nossa senhora, lançou mais níveis! Então, exatamente, lançou mais nível de Genkai. Ah, não! Mas como assim, não? É por causa que eu acho que o Senjude, ele mudou, ele deve ter colocado umas coisas novas, mas... Deve ser muito difícil, pau, hein? É. Tem isso também. Olha eu só, então agora o jogo fica de dia. Eu tenho aqui pra ver se vê algo de bom. O Sharingan? É, já gira aí. Vamos ver. Ninguém no chat. Vai, vou puxar o bagulho. Puxei missão. Tá bom, deixa eu ver aqui. Não ganhei nada até agora, já gastei... Pera, só gastei 24 spins também, né, meu? Sou burro. Eu tenho que ver uma coisa, velho. Calma, mulher, uma chave. O ruim é que meu microfone é muito baixo. Não, aqui tá de boa, velho. Pra mim tá alto. Pra mim tá de boa aqui. Na live, tô falando. Ah. Na live, parece que eu tô falando. Depende, se tiver... Ah, esquece. Por que você não aumenta? Não, eu já aumentei. Numa... Se tiver... Ah, porque você não aumenta? Hoje eu já consigo resetar. A mulher mochavia. Calma. Oi. Vê quanto precisa pra girar. Quanto precisa do papel, mais ou menos? Girar quantas vezes? 1/50. Como assim? Eu posso girar 50 vezes e vir. Confirmado, não é certeza, ó. Vocês estão levando pela letra. É 1/50, mas tem vezes que pode vir antes. Ou a mais a chance, tipo, aumenta muito quando você chega num 50. Meu Deus, cara, esse jogo tá muito lindo agora. Eu tô só. Contou com o Sharingan nível 3. Só falta essa água melhorar. Poxa, mas agora a árvore tá laranja. Por que a árvore tá laranja? É outono já nos Estados Unidos? Outono no jogo, por causa do outono no jogo. É no jogo ou nos Estados Nossa, Unidos? Nossa, velho, eu queria muito que te... Ah, foi. Mano. Agora eu tô... Oh, dá mó vontade de ir pra Sharingan só pra pegar o Sharingan customizado, mas tipo assim, o Sharingan... O Suzano do Itachi já é mó... Calma, é mó chave, né? Não, tia? Sim, isso mesmo. Vou mandar pro Jean aqui minha Twitch. Eu vou fazer tudo sozinho, tá? É porque eu tô pegando quase o level... Falta 7 níveis pra pegar tudo. Da Kurama. Calma, mulher. Eu quero montar... Nossa, ia falar bosta. O bagulho do Jacobito bugou, velho. Me puxa. Ah, tá. Puxa o Jacobito. Pra onde? Pra essa cal. Vinte depois. Salve, Davi Game. Bem-vindo à live, mano. Pera aí, deixa eu puxar, puxei. Foi mal, Jacobito, você não avisa? Aí. Não avisa, o cara mandou 5 vezes no bagulho. Não, avisou não, cara. É, Davi Game. É o Sassori, moleque. As ideias dos caras, mano. É o Sassori. Os caras mandando César no chat, que isso. Davi Game. Davi Game Frey. Bora. É do cara, velho. 5 pessoas. Oxe, agora tem um docinho aqui, ó, galera, vocês estão vendo? Novo, ah, esse docinho você ganhou em spins, eu acho. Cadê você? Deixa eu ver. Cadê você? Você é o roxo, entendi. Calma aí, tô indo. Rick, meu nome vai acabar ainda. Docinho do travesseiro, free spin. Viu?
Ganhei mais um spin. Ó, que da hora, ganhou um spin. Eu falei que vai ter essas coisas antes. Eu acho que eu não ganhei spin. Tava com 62. Por que que eu perdi 60? Não, calma. Caramba. Eu perdi 2. Eu perdi 2. Eu queria ver se eu não aceitasse. Queria ver o que ela fazia. Ah, ia fazer nada, né? Ela vai te dar spin. Ela fala assim, doçuras ou travessuras? Aí você aceita um spin? Imagina, você aceita o spin, você é formatado. Ou não, formatado. Cara, esse jogo tá muito bonito agora. Os modos tá tipo coloridão, molindão. Roblox. Aí, tá ó, lembrando que é Roblox, velho. Que? Apareceu um cara aqui. Falando tudo lagado. Quero ver uma coisa boa que tu vai ganhar, hein, ô. Qual é o nome da sua live? Que eu vou ver pela TV aqui. Do a minha é do Cauã. A do Cauã é da Twitch. É essa. A minha é só você precisar ver CF 2007BR. No YouTube. Não pode falar. Ah, não sei. Ué? E o do Cauã é na... Ah, é no site roxo. Site roxinho. Apesar que eu mandei o link aqui no chat. Achou docinho, achou não fiz nada, mais ou menos. Achou? Deixa eu ver. Cadê? Ah, ganhei Rushikage, velho. Não me espinharam ver Rushikage. Ué, VCF? Exatamente, VCF 2007BR. Te dá ban. Tá comigo. Tem um monte de gente falando. Tio te dá ban. Que? Tio te dá ban. Quem VCF? É que é tu. Eu falei, sem querer. Hã? Vou eu falei em site roxo, sem querer. Tanto faz. Tu X. Ganhou free spins. Eu ganhei. E vocês perderam o spin? Não. Ok. Perdi. Nada. Eu deixei aqui, X. 2007BR. Eu matei o cara com um soco, velho. Sou Oni Punch. VCS 2007? BR. É melhor sair de perto de mim. Vai levar outra lapada. Alguém vai lá fazer, por favor? Eu vou. Mano, o rabo do VCF não mexe. É porque o mouse trava, tá ligado? O mouse trava. Não tem vídeo nenhum. Você tá assim? Correndo. Como assim não tem vídeo nenhum, tá cara? Tá atrasado, né? Lógico. Pessoas com trade de peito. É livre. É da live mesmo. Aí que eu tô tomando pau. Pega a Razer Shuriken, então. Quer fazer a Tio Mei? Acabou de spawnar. Bora fazer a Tio Mei. Pegou. O... Verdade, né? Tio Mei, mas já tem, né? De boa. Não, mas o outro não tem o... O Karma? Então bora. Então bora. Procurei, cara. Nossa, tô ouvindo minha voz de fundo, velho. Alô? Oi. Tipo, tá muito estranho vendo, escutando vocês aqui e vendo ao mesmo tempo a live. Isso. Tá muito estranho. Ah, o que tá fazendo você escutaria a TV, verdade, ó. Né? Chamei, mas já tem, né? Não, mas o outro não tem o... O Karma? O Karma. É meu chakra. Lindo de azul. Nossa, só tá explosão. Não tem o lindo de azul pro vermelho. Entrou no Roblox aí, curar, Karma? Aí. Ô Jacobi, quando acabar a live você vai dar naquela, né? Calma aí. Nossa, eu acho que eu vou deixar uma música de fundo aqui. Pessoal, guarda essa palavra, vou te curar e proteger. Nossa. Aqui. Alguém não tem alguma queijo? Vou colocar um lo-fi aqui. Eu não consigo. Tá falou, ah, tá cão. Tá full o bagulho. Não? Ah, mano. Pera, ó, calma aí. Oxi, Ô, puxa o bot de música, Por quê? Porque eu coloquei uma música. Da copyright. Não, qualquer lo-fi, tanto faz. Ah, no seu dá copyright? O meu dá. Ah, então deixa ali mesmo. Então. Vou te ima. Então não. Vou colocar aqui mesmo. Calma aí. Eu tô focando docinho, quem quiser. Mano, fala essas coisas aí. Docinho dá um spin, é inútil. É, mano, vai dar bem em mim. Eu peguei clay pra ter noção. Um spin.
Boa. Mano, na moral, velho, eu acho que atualizaram os levels de das Kinkin e cai tudo. Será? Ah, sim. Deixa eu ver aqui, Genkai. A minha, a Klei e a Rinnegan não. Klei e Rinnegan. É, pelo visto, só o Sharingan foi beneficiado, depois também, né? A Sharingan é top, né? Mais falsificado da história, agora tem falso usando mal pra essa. Seu... Aí, mano, vamos pegar o bug, o... Ah, a Chome já spawnou, já? Já, se tu calma não quer pegar. Eu não sei, Bicep. Tô aqui ah, em cima. Ah, mano, foi mal, cara, porque eu tenho uma... Mostra o Suzano. Vai spawnar a Matatab, relaxa. Peraí, deixa eu tirar isso daqui. Vamos pegar a Matatab e bora pro Rocket. Que foi, Chico? Bora pro Rocket, a gente vai... Não, a gente não ia fazer lá o modo guerra? Ah, é verdade, não, mas... Ah, mas aí que eu fazer o modo eu guerra... Eu customizei como... isso aqui. Eu acho que bichinho, tem como... Bichinho. Oi. Quando eu fazer o modo guerra, você me ensina a colocar o gatinho em cima pra eu tampar o cu. Tá. Eu vou te ensinar agora, Pera aí, rapidão. Calma aí. O Daniel tá na call? Não. Tá não. Por quê? Esquece, é porque eu achava que ele tava já aqui. Já não, tava aqui. Na moral, velho. O que foi? Meu gato aqui. Você tá Chico? Com ele já? Ele, mano, ele escalou a parede aqui, velho. E caiu, aí ele olhou pra mim. Miau. Ó. Oh. Gato com delay. Eu vou compartilhar minha tela da pasta do gato, só que o pessoal da live não vai ver. Uhum. Aqui, ó, tá vendo aqui a pasta? Oh, ah, mas tá vendo como é que eu coloco isso na live? Tá parado. Pera aí. Aí você tem que... Eu vou ter que mostrar meu OBS aqui, ó. Na casa da... Aqui, ó, tá vendo? Tá vendo meu OBS? Então, ó, você vai vir aqui... Pera aí, eu vou tirar... Ah, não vai dar pra tirar o meu. Já sei que eu vou fazer assim. Vai ficar um pouquinho ruim aí, galera, mas... Na casa do Rita. Só tem 5 pessoas assistindo, cara. Eu sei. Deixa ele comunicar com o Paulo, deixa ele aproveitar fazendo live, cara. Aqui, ó, você vem em captura de janela... E aqui, você vai colocar aqui, ó, ESC for mouse, não sei das quantas. Vai daqui e vai daqui. Perfeito. Pode. Vem aqui, tá, mas eu preciso ver essa pasta primeiro. Opa, Daniel. Oh, pera aí, deixa eu colocar na aqui. Na casa do Jacobito. E Jacobito. Yeah, boy. Eu vou mostrar minha tela inteira. Mandou aí a pasta, Vitinho? Mano. Ah, você não tem ainda? Não tenho. Ah. O Dark nós quer pegar o modo, tá ligado? O novo modo, mas é onde spawna? Já foi Daniel? Espero que não dê. É, mas o novo modo ninguém sabe onde spawna, nem saiu o vídeo ainda. Ó, vocês querem matar tá do novo modo? Ah. Sei lá. Eu vou falar a verdade, mas a tab a maioria já tem, pra quem tirar lá pegar pra ir lá. Pode pegar o novo modo, mas toma ele vai spawnar. Tá aí, eu mandei pra você no privado. O primeiro é meu, Pra mim tanto faz. Mano, é mim então. Quer dizer, como o Kawan tá fazendo live pela primeira vez, eu vou deixar. Não, pode pegar, não tem problema não, eu só queria as coisas e deixo os outros pegar. Beleza. O que você queria falar, Daniel? O Daniel queria falar alguma coisa, peraí. O modo é muito da hora. Você viu? Vi. O que ele é? Me fala aí. É, você já viram o Jojo? Já. Não. Ah, é aquela asa dele? Lá. Ele mistura. Nossa, que bosta esse jogo virou. É literalmente, você vira o Star Classic. Bosta. Sério isso? Daniel. Ô, mano, meu chat morreu uma hora, tá ligado? Tem um segredo pra te contar. Seis. Vem cá, cadê? Aqui, ó, tá me vendo aqui, ó? Ô, gente, olha minha live aí, na moral. Olha minha live aí, falta 58 spins só. Deixa eu ver. Eu vou ver. Sabe, nem né, o resultado sabe. Para... Ué, aqui. Meu chakra. Poxa, quero ver uma coisa boa, não, hein? Não, se não era pra você ver. Olha, o Denis joga tá... Tem Rocket League. Lily? Foda-se, tanta. O que o Zé faz? Deixa eu ver. Vocês estão vendo a live aí? Vocês estão vendo? Tô vendo. Meu Deus do céu! Deixa eu ver a live. Peraí, vê o Madeira aí. Pela segunda... Pela 23ª vez. Calma. Foi mal. Pode falar. É. Eu tô chamando vocês pra ver o spinando que agora eu... Falta quantos spins? Falta quantos spins? É raro agora. 50 spins?
Vai vir a sua irmã. Poxa, pra mim. Vai vir madeira. Pra mim ele tá com 59. Não era raro? Era raro, mas Explode. A lava é 3%. Ela é rarinha até. O quê? O que é raro? Lava. Bichinho, eu tenho um segredo pra te contar, se liga. Pera aí, calma. Qual? Deixa eu ver se o live tá com delay. Boa, moleque. E são sucedidos. Ah, a live tá com delay. Se liga, olha que da hora isso aqui. Eu não consigo tirar, eu já deixei o delay no mínimo. Tregani, cristal, tá, nossa. Eu vou ficar vendo. Velho, olha isso, cara, muito da hora. Nossa, agora que eu vi, mano, minha live tá em 180 FPS. Você tá com que nível, Daniel, da sua biju? A sua live, Vitinho? Aham. Boa. Você sabe deixar o bagulho em 180, sei lá? Se tu tivesse jogado com a gente, acho que você estaria junto comigo. Irgami, Cristal, Aerosen de lava. Deixa eu só mudar a qualidade da minha live. Da minha live. Aí, lava. Bull, depois dessa atualização, ficou muito bom. Aí, veio lá e lava. Opa, bem parado. Oi, como assim? A Isobu virou um escorpião. Ô, Daniel, sim. Que bicho é essa? É Isobu, essa daqui, ó. Ah, tá. É, a minha só tem um polvo, viro. Eu tá viro bugado, alguma não. Coisa. Mas pegou papel? Não, eu peguei. Ah, Negan? Cagoia. Quase que eu peguei o Negan. Vou testar uma coisa. Ah, eu quis! Vamos bater nele, vem! Cara do cachezinho, não. Ele morreu! Ele morreu! Boa! Daniel morreu em cima da casa. Rouba o dinheiro dele. Como é que rouba? Roubando copo. Execute. É isso, velho. Eu roubei! Ele caiu da árvore. Deixa eu pegar. Análise. Pera aí, eu vou atualizar o Twitter dele, deixa eu ver. É, mano, o gato tá muito grande. Tá muito... Ah, velho, atualização, vê o Batirang, não vê o Batirang, na verdade. Eu tava tomando! Eu girei sem jude! Mentira! Mano, deu dois sem jude, eu girei! Pensei que você tinha girado o único sem jude que você tinha. Ah, seria legal, sei lá, deixar. Deixa eu ver só a live. Eu girei já, acabou o delay. Três. Não, tá com delay a minha ainda. Três pessoas na. Peraí, eu queria clipar. Peraí, eu vou clipar os últimos 30 segundos e vou mostrar pra vocês. Veio madeira, velho. Não sei se tem. Era sem jude, eu acho. Eu tinha. Não, era madeira, literalmente. Era madeira, né? Não, era madeira, não. Porque se fosse sem jude, eu tava desperdiçando comida pros africanos. 61 spins, mano. Será que vem coisa boa com 61 spins? Vamos fazer missão, bora upar. Vou upar meu Sharingan. Pra mim falta 43 SP. Legal. Pega no Pera, meu. Você tem 40. Jacobita. Segura esse cara. Segura ele. Solta. Pô. Mistral, tá furry. Olha pra mim, olha pra mim. Já, pô, aí, não ataca não. Calma, olha eu já ataquei. Razan, Shusamaka. Oh, tem copyright na Twitch? Sei lá, mano, nunca vi não. Eu acho que não é copyright, eu acho que é flag. Alguma bandeira? Coisa assim, velho. Flag. Não sei. Nossa, Vitinho, eu falei site roxo, Vitinho foi mal. Oxi, então. Eu falei site roxo, mas eu acho que não derruba não. Não, o YouTube não tá nem ligando pro meu canal ainda. Mas eu acho que assim, eu acho que tem passado. Tá mandando meu CFZ? Assim, o que é VCF? VCF pra mim é um cara que eu conheço. Ó, ó. Sai lá, ele só criou um canal aí e pronto. Sai, cara. Tem alguém bugado aqui, quem é? E tá bugado. Ele tá. Deixa eu dar um soco nele. Aí, ele desbugou. Olha, fica gravando, ó. Ó, vou dar um soco nele e você vai ver que eu sou o Onipante. Cadê ele? Ué, por que os caras me expulsaram, velho? Ah, ele sumiu, ah, só porque ia dar um soco. Fala pro Kakashi entrar na call. Mano, os caras me expulsaram do servidor lá da casa. Não, deixa ele não. Passarinho.
Meu, tá tocando aqui. Entendi. Ah, live. Poxa, a live do Cão tá carregando. Alô, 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 voltei. Já sabe, né, que é o seu Cão? Ô, Mut, a Twitch tem copyright? Tem. Me fala uma música que não tem copyright. NCS. É o quê? NCS. M. M. Ai, galera, já vou rapidão. NCS. Tá. CSGO? NCS. No copyright songs. Tá, qual que eu coloco? Deixa eu ver essa aqui. Já me convidaram? Não, sou dono. Convida aí, você é rapidão. E toda a música da NCS da hora? O Sans? Já, quando eu saí da cópia, minha... Poxa, peraí, eu ganhei Dust de novo, isso aqui é Dust? Deixa eu ver, calma, não dá spin não. Uhum. Ou é Dust ou é sangue? Deixa eu ver. Cara, bora fazer a Matatab. Verdade. Não, calma. Só pra ter conteúdo, pelo menos. É deixa. Pra não ficar chato, bora ficar... Deus. Que tem o modo War, né, que vai disparar, entende? É. É, não tem problema, cês... não. Mas vocês querem fazer uma tatuagem pra... É... Ah, mano, sei lá. Sai do grupo do Vitinho. Vou criar outro aqui. Você morreu? Voltei. Ah, me puxa aí, tá. Vitinho. Convida ele, quer dizer. Pronto. Wakanda Forever, olha pra trás. Quem tá aqui é todo mundo. Wakanda. Por que que o Vinicius tava aqui? Sei lá, mano, ele... Mano, os caras me expulsaram da casa de susto, velho. Sério? Me expulsaram também? Eu vou sair da casa aqui, outra hora eu volto. Beleza. Fala. Essa música de fundo que eu tô ouvindo. É o lo-fi que eu coloquei na minha live pra não dar ruim na live do Calma. Eu coloquei na minha também, quem quiser assistir, ver aí. Deixa eu ver. Arte é rara. Eu sou. Ah não, Matu, cadê ele? Eu vou dar só um soco nele. Tô vendo. Pô, para de girar aí, man. Já tá girando faz uma hora e meia e alguém entrou no server e foi o... Vou dar um soco nele. Eu vou fazer bagulho. Por que? Ele tem... Deixa eu ver a música. Ele é o Kakashi, não? Não. Caguei lava de novo. Ele é... Ué, quem é o Kakashi? Ô, Kawan, abaixa o volume da música, na live. Ô, quem é o Kakashi? Kakashi? Não, o nick do Kakashi, O Tobi. O, tá aí. Meu Deus do céu, não tô conseguindo pular. Bora fazer missão? Bora. Se liga, que eu tenho agora. Ah, esse já. Pô, alguém fala aí pra mim se o som tá bom aí, na moral. Deixa eu ver. Tá, tá de boa. Tá de boa? Tá manco? Curtiu? É bonito, hein? Nossa. Eu vou pegar uma missão. Mano, o WhatsApp tá dando erro. Foi. Nossa, eu jurei que tinha visto que tá Sharingan, velho, por coisa. Mas já... Por coisa. Ah, não, eu não vou entrar lá na Katsusto de novo, não, cara. Esse maluco só me expulsa. É sempre o Davi expulsando a gente, ele... Mano, eu entrei lá, eu... Você matou ele! Ai! Eu perguntei pra ele, esqueci de colocar meu carro assim. Aí o Davi, que eu quis. Ele me tirou do grupo. Eu entendo esses caras às vezes. Boa, vou puxar a missão. Yuki 500 e... 55, meu Sharingan tá nível... Vai calma, cria essa lei pra Matatab, na moralzinha. Tem 10 já? Nossa! Cria essa lei pra Matatab. Tá, um minuto.
Você sabe que dá pra ver o chat, né, ô Jacobito? Ok. O que que ele mandou? Deixa eu ver. Cara, eu tô vendo duas lives, velho. Ah, do... Oi, Deus. Vai criar o bug aí? Qual que é melhor, cão? A bijudama da própria Kurama ou aquela bijudama lá dupla? A bijudama dupla. Sério? Aquela Raven Shuriken dupla? Não, aquela bijudama lá dupla ou a bijudama da Kaguya? Da Kaguya não, da Kurama. Tu tá falando do Z, do modo chakra? É. É da onde? Do modo chakra, pelo amor de Deus, né? Ai, ô Jacobi. Ô, oh, alguém puxa que? O Kakashi, alguém tá puxa falando? O Kakashi. O Kakashi tá na live ali. Vou na puxar. Na cada live, puxa ele aí. Live é uma coisa boa, pelo amor de Dede. Dede, só puxa aí, man. É, cara. Puxei. E aí? Alô, Deidara. Tá aí o Deidara? Tá mudado. Deidara disse já volta, eu acho. Deidara, desce pra outra call aí, Deidara. Desce pra outra call aí. Por favor. Ele não vai. Certo. Então, quer que eu puxe ele? Quer que eu puxe ele? Não, puxa ele, que eu não quero falar palavrão pra vocês. Por que que tem que criar um call ali? Ah, mano, só não falar, velho. Se puder puxar ele, eu pra uma call aí. Peraí, você só quer xingar ele por causa que ele quase te matou? Ele quase me matou? Exatamente. É porque não, porque ele me matou e tava me segurando ali? É porque você tava. Tá bom, vai lá xingar ele, peraí. Vai lá pra. É, mas ele. Mas ele não tá na call? Tá. Eu não entendo, velho. O cara vai entrar. Mensalidade. Ô, mensalidade! Bora fazer missão. Eu já vou ali e já volto, tá? Uhum. Bebe. O ruim de fazer highlight é que todas as músicas pegam copyright. É. Cinco pessoas na live. E aí, galerinha? Aê, salve, João. João, foi maior demora aí que eu tava. Não consegui ler o chat, aí eu tava aqui inspirando os negócios, mas salve aí, valeu por colar. Ô, calma, você tem celular, né? Aham. Uhum. Deixa a live, o chat da live no seu celular. Não, não tem problema não, deixa eu ver. Pera. É mais fácil. Alguém pode ver se o som tá bom da minha live aí, na moral? Acho que... Pera aí, já vejo. Só tá um pouquinho atrasado, mas tá bom. Mas atrasado não, mas tanto faz, né? O pessoal da live não vai, tipo, ouvir minha voz duas vezes, mais ou menos. Pera aí, já volto. Vou ter que usar o poder do Sharingan pra upar ele, valeu. Por que eu não tô conseguindo mais copiar jutsu, velho? Ai, meu Deus do céu, vem algo de bom. Aí já fiz missão. Nossa, mano, tá bem clean a live, velho. Nossa, eu tive o Sharingan secreto. Botei. Pá. Pera aí, já volto de novo que o Puxa o Kakashi não, o cara. Ah, eu não consigo puxar. Era pra puxar o Jacobito, mano. Só que os caras não conseguem. Voltei de novo. Aí, mano, puxa o Jacobito pra cá, ó, de novo. Uhum. Viu lá? Ô, na moral, acho que eu vou ficar com lava. É bom? É, mano, é porque senão o seu geral vai perder tudo agora. Puxei. Pera aí.
Não, vou girar. Eu confio. Falta... Não veio nada pra mim, falta 22 spin. Não veio nada, já veio 30 mil coisas pra mim, mas eu quero coisa melhor. É, um docinho? Quem quer um doce? Mano, eu queria, mas não dá até eu entrar. Você é? Então... Opa, voltei, galera. Ai. Pega esse doce aí. Pegar. Meu papel! Ah! O que aconteceu? Achava que era papel e... Mudou. Mano, tô vendo duas lives ao mesmo tempo. Pega uma missão a aqui. A mata Tabi? A mata avanta Tabi? Não dá mais não. Não dá mais tipo não. Eu nem quis tentar na verdade. Ah, matar o Gilk então depois. Ah, o Gilk até top, mas é. O modo! O modo é que horas? O modo já passou, eu acho. Não, não passou não. Falta 4 minutos. Mano, você não despawn. Pois é. Aí vai ter que ficar rodando, a gente vai ter que ficar rodando a vida inteira. Sim, eu queria pegar. Pior que a velocidade é muito grande, velho. Calma aí, já volto. Puxa a missão aí. Pera aí, você da live? Você colocou seus dano verde? Uhum. Eu não consigo mudar a cor. Senão eu mudaria pra, sei lá, vermelho, alguma coisa assim. Branco. É, branco é da hora. Eu botaria o mais escuro possível. É que tipo, se usar normal já é preto, mais ou menos. Customizar? Dá, só que eu acho que não dá. Aliás, não, dá. Peraí. É que eles colocaram um novo tipo modo, um novo nível nas Genkai. Opa, voltou? Aham. Uh-huh. Ah, não tem nada de bom nos meus spins, é triste. Ih, gente, mas já, velho? Ai, ah, 1300, não ganhei nada mais. 62. O que que tem? O que que tem de Genkai boa pra 62 spins? Genkai, sei lá. É, veio Ice e a vida. Eu tinha 73 spins. Espero que conte 80 com os outros que eu tinha rodado. Tá bom, bicho, agora me ensina a colocar aí o. Deixa eu compartilhar a tela aqui. Poxa, mas eu já te ensinei, mano, de boa. Como é que coloca o gatinho aí? Como é que coloca o gatinho aí? Eu te mandei o download, você já baixou? Hein? Calma? Calma, o som tá muito baixo, não dá pra ouvir sua voz, não dá pra ouvir a música e a voz das pessoas. Ah, então deixa eu abaixar um pouquinho a música então. Tá, gente, pera aí, rapidão. Deixa eu me botar aqui também, já volto. Minha voz é muito baixa já, não tem nem o que fazer. Ok. Alô, alô. Tá com você, o Itachi. Eu... Tá. Já acabei. Ah, eu? Eu não tava nem na call. Sim. Sim. Eu tava nem na call. Ô, na moral, como é que coloca o gatinho aí, ô, Vitinho? Eu vou transmitir a tela aqui pra tu. Ah, peraí, eu tentei baixar a pasta primeiro, né? Você tentou pelo menos pegar a Mata Tab? Não. Como? E agora, dá pra ver? É. Caramba, deu uma suga. Tá, o que eu faço agora?
Cadê o espinho, ô Cauã? Não, acabou meu espinho. Ah, ganhou então, o quê? Ganhou o quê? Tá só, eu ganhei lava, Hoshikage e lava. Tá aqui. O Sans? Aí, abri. O que tá com essa caneta? Aperta ESC? Aí, boa. Ah, que legal. Abri dois, peraí. Fechei um. Tá, e agora eu vou em qual? Uau. Mirei a arte errada. Ai, peraí, só exclui isso aqui. Minha arte errada. Pega no deida. Ele tá aberto aqui. Cara, tá preto a tela dele, velho. Vou te explodir com um. Pera, pera, faz o seguinte. Deixa eu te mover de novo. Ou deve ser captura de tela, não? É verdade, verdade, verdade. Então captura de jogo. Não deve ser captura de jogo. Cavalo. Cavalo. Aí, ó. Ok. Tá. Deixa só. Eu preciso abrir o jogo primeiro. Não, tá não. Acho que agora tá. Agora tá, por causa que eu fechei o jogo. Aí, galera da live, voltei. Deixa eu voltar aqui pra começar em instante, rapidão. Uhum. Que eu tô arrumando as coisas todas aqui. Pode fechar esse negócio do gatinho? Não. Tem que deixar aberto? Tem. Deixa minimizado. Vou fazer missão. Calma aí, deixa eu arrumar as coisas aqui. Quem chegou agora na live aí, mano, compartilha, segue. Não faz nada. Certo. Oh, o João também tá. Eu sei, já falei com ele. Eu vi a live dele. Ai, acabou já. Tem um amigo meu em live aí, também. Mano, depois bora uma de Rocket? Vou não, foi mal. Beleza. Acho que eu vou. Depois. Agora eu vou jogar isso aqui. Que boa. Agora eu vou começar a upar a Cocodi. Eu vou jogar até upar meu Sharingan no máximo. Vai estar no máximo? Não, eu acho que o máximo é 1200. Caramba. Oh, aliás, 1200 não, 1300. Puxa a missão aí, Kim. Aí, valeu. Tipo, tem um novo nível, mais ou menos. Não é nível que se chama. Sabe o C1, C2, C3, C4? Tá, guys, eu vou fazer uma coisa aqui, tá? Acho que tem tipo mais um tumão. Tá mostrando o jogo, será? Aí, foi. Deixa eu só diminuir o tamanho aqui. Caramba, Gurt, mata? Porque eu tô testando a Cocodin. Ah, tá. Deixa eu voltar aqui pra minha life. Ai, meu Deus. Tá, deixa eu ver se o Rin... É, o Clay e o Rinnegan não fazem nada. Ele só não vai aparecer na sua tela, mas na tela da stream vai aparecer. Meu gato só mexe quando eu tô no jogo, né? Ele mexe qualquer hora. Mas depende, se você tiver um jogo que o mouse, tipo, ele não mexe, mais ou menos. Tipo, você mexe, só mexe a câmera, mas não mexe o lugar que o mouse tá. O gatinho fica bugado. Ah, tá, já foi. Agora eu quero saber uma coisa, quero saber se ele tá bem posicionado. Tá bem posicionado, então.
Ok, deixa eu só diminuir um pouquinho o tamanho dele, né, velho? Que também precisa ficar gigante, tampando toda a minha tela, né, velho? Aí, boa, agora a gente entra no... Opa! Pera aí, calma aí, já volto. Deixa eu mudar a tela da live aqui. Mudou. E yes, voltei. É. Rola. Vagabundo. Rolas vermelhas. Meu Deus, Jacobi. Ela não se segura. Ok, vou ter que mudar mais que ninguém cai. Eu tô ouvindo a live. Vai, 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 pega a Gilke, a Gilke spawna agora. A Gilke? Ah, peraí, já vou, pera. Que voo? Quem não tem a Gilke? Ah, 8 caldos. Não, tô dando quem que não tem. A gente perdeu o novo modo, mas amanhã nós pega, peraí. Mas não tem spawn. Mas o novo modo é 10 horas. Quem é 10 horas? Não é? De novo modo. Ah, o. É 8h20, véi. É o do. Não sei qual que é, não sei. Achava que era o. Rara. Aquele ninjutsu mais raro lá. Aquele da Vila da Areia. Tá, agora deixa eu ir. Da vila. Para de bater aí. Puxa, missão. Wakanda Forever. Puxa, missão. Puxa, missão. Esqueci de colocar o lofão. Deixa eu ver se tem um doce. Vou te explodir com uma explosão. Sério? Não. Tá, tudo certo, não tá mostrando code nenhum. Curte a missão. Vou puxar uma. Aí galera, da live, o code não é 4002-8922. Tá? Não é, hein? Olha só, seu safado querendo saber os códigos. Não, mas relaxa, se tu vazar, a gente tem outra. A gente tem infinito. É. Ah, tudo faz se vazar. Mano, até o que vai sair. É, dois. Mentira. Quê? É mais engraçado ver a live do Vitinho, porque parece que ele joga 920 por. Ah, eu tive que querer. Que isso? Que isso? Cara, eu tive a Juta aqui, mata ela. Ué, nossa, o código já tá com a Gilke, hein? Não, eu vou ver isso. Eu spawno isso aqui. Sério? É. Acho que se spawna. É, Renato, tem. Quê? Se spawna, acho que. Mano, eu acho que o Mangekyou do Shisu é o Mangekyou do Itachi, velho. Acho que é isso. Hã? Que? Não, tá louco, não. Não, você... Meu Deus, a FPS caiu agora, não sei. Então, eu também, eu jogo. Eita, pra ela! É tanta coisa que eu tô lançando, tá ligado? Não, meu PC aguenta. Olha pra trás. Eu tenho 9 caldas. Nossa, ele ia xingar o cara. Vou te Ah, jogão. Tá quase morto. Engraçado mexer o mouse rápido com o gatinho. Aê! Oxe, cadê ele? Acertei. Ai, pega então. Cara, esse ataque da Cocodia é muito bom. Bora! É muito fácil de upar Cocodia. Nossa! 4 pessoas na live, galera! Oi? Tá difícil, 4 pessoas na live. Não, tá difícil aqui, o que aqui, guys? Ah, putz. Guys, chat. O vídeo não está disponível. F. Não! Vai dar ban na minha live, Jacobito. Alguém me baniu da live. Achei um docinho. 5 pessoas na live, acabei de ver aqui. Um doce. 30 pessoas? O cara acabou de entrar. Uma mulher, não sei. O doce viu. Valeu aí. Vitinho, eu não vou participar da sua live, não. Eu sinto muito. De boa. Nossa. Tá dando do Rocket League? Se ficar muita coisa aberta, vai. Entendeu? Uhum. Nossa, que horrível andar com a biju assim, cara. As caras da biju tá tudo reta, velho. Minha terra. Eu sou deidara. Tá chegando? Aqui. Estava chegando, só que eu dei reset.
A galera não spawna aqui o que nem se vocês quiserem. Oi, que mano, meu. Oxi! Ô, oh, fui pra ponte! Peraí. Rápido! Dá reboot aí! Oh, depois vocês querem jogar com o Xerig? Sei lá. A gente não vai fazer o modo war? Ah, foi mais, que tá falando. Depois do modo war. Então, eu tô dizendo isso que. Eu posso nem ter amnésia em paz. Ai! Olha isso, Jacobito! Ajuda! Eu preciso de ajuda! Meu jogo tá bugado! Olha isso! Como te ajudar? O mundo precisa de mim! Não. O cara corre assim, tá ligado? Caraca, só que eu tô em live no spawn. Hoje eu tô. Olha isso daqui, Guti! Oi, o que, cara? A minha coisa tava muito bugada, eu acho que agora consertou. Tem dois, sim. Olha só como é que tá. Vem aqui pegar, tem outro. What the fuck? Cadê? Pode falar também isso. Caraca. Sei lá, ninguém. Como se ninguém da minha live sabe o que é isso? Deixa eu pegar. Bugou. Vou pegar. Loading. Ai! Peguei. Irmão. De boa. Tô pegando porque. 73. Deixa eu ver se tiraram o limite disso. Ok, minha vida já tá no máximo. Oi. Não, tiraram. Tiraram o bug? É, eu arrumei a tela ali do Wakanda Forever. Carmen entrou no jogo? Finalmente, cara, mas tava demorando, hein? É, e no final de tudo fiquei com Ice e Cristal. Os dois piores. Foi mal. Mas infelizmente é final. Nossa, tem muita gente streamando, até o Rota borrachudo. Eu preciso de uma. Mano, não tem nenhuma arma da hora aqui, né? Agora, nessas calma horas. Calma aí, gente, mudei a tela que eu vou colocar o code aqui, né? Tá ligado, né? Por que que o gatinho do Vitinho é. Tem uma galáxia lá atrás do. Calma, é que não. Eu customizei mesmo. O VCF correndo é muito engraçado. Então, velho, deixa eu dar um reset aqui. Eita, meu irmão dormiu, velho. Pronto. Manda, parei. Nossa. Tá cheio. Não, tá não. Vai lá. Uma bicuda, cai da ponte. Ah, meu outra bicuda. Ah, uma outra bicuda. Desbugou. Ai, caraca. Ah, peguei a missão. Aceita aí. Só acho que não tá dando isso aqui. Aceita! Calma, mano. Tô pegando missão. Pra matar o Kawa primeiro. Calma. Ali. 6 pessoas na call. Ou na carro. Na live. Ai, caramba. Acabei de ver aqui, mano. Aê, velho. Agora eu tô com a Coldin, se liga. E aí, mano? Mano, essa. A mata toda é muito da hora, velho. Fica com o chakrazinho. Ó. Vamos lá, gente. Tô com 6 caldas já. Peraí. Meu Deus do céu, olha o tanto de. Você matou o Karma? Sei lá. Eu quero saber só uma coisa. Será que tem outro modo da. Ah, não tem outro modo da Senju, velho. Pelo amor de Deus. Só tem outro modo aqui do Sharingan. Eu quero saber se tem outro modo do Itachi. Ó, vocês viram? Mudou agora o ataque da Matatabe. Agora ela joga umas bolinhas em vez de. Ó, que da hora. Ela não joga tudo junto. Quer ver? Aqui, ó. Ela não joga tudo junto, ó. Ah, mano, na moral que os caras não colocaram mais nada pros outros, oxa. Olha isso aqui. Opa, bati no cara sem querer. Olha a Matatabe, ó. Ó, joga pra cima. Ai, que da hora, fogo de artifício, gente. Será que o da Kurama mudou? Ai, deixa eu ver. Vou ver. Vagabundo. Não, vai, vamos pegar a missão. Nossa, meu jogo tá morrendo. Vocês não querem fazer o modo war agora não? Bora logo, vou criar. Crei. Bora, eu só vou chamar o Andy. Chamar o cara aqui. Minha arte é rara. Eu sou o Deidão. Cara, é novo isso daqui, não é novo? Isso o quê? Sei lá. Bandido. Não, já tinha gente. Deixa eu chamar o cara. Ai, peraí. Calma aí. Mano, como é que o mundo. Ele vai em modo demo. Você vai naquele volume de mic do OBS e coloca tudo no mínimo. Alguém convida pro grupo. Calma aí, a gente já vai pro modo guerra. Ai,
Gente, eu esqueci de passar o codinho. Esqueceu, cara. Mandei. Mandou, eu vou ter que mudar de tela aqui, galera. Tá, vou. Vocês esqueceram do Daniel, velho. Ah, o Daniel não quer entrar na call? Tá errado, velho, o code. Tá não. Então é um O. Maiúsculo. Dum, dum. Não fala. Ah, mas um O, os caras vão adivinhar o que esse O aí? É um O? Não, um zero, não? É um O. Maiúsculo ou minúsculo? Aí, é maiúsculo. Maiúsculo. Tem certeza que é maiúsculo? Sim, velho. Foi. Eu vou explodir com Saci. Eu não vou usar. Eu não vou usar com o Coldin. Nossa. Convido, sabe que falar da mãe. É também da ban. Quer dizer, da suspensão. E aí, Cobito, na moral, você sabe o que está em live. Segura aí, na moral. Ué, se tem o nome de alguém. Deixa eu colocar a tela normal de novo. Se torna, a gente quer surdo. Ah não! Muda a tela, meu Deus do céu, delay, da agonia. Minha arte é rara, sou rara. Mago, tenho mago, tenho mago, tenho mago, tenho mago. Não precisa criar squad não. Pessoal, podia nos fumar de um jago e jaguar? Quê? Pera aí, spawnou geral. Spawnou geral? Uau, meu. Bora lá. Alguém pode ficar de olho aí pra ver se o Daniel vai entrar no combate. Deixa eu abaixar um pouquinho. Voltinho. Nossa. Curai, já entendi. Não é como você não consegue parar, não. É doença. Se pá é, véi. Sei lá. Que isso, véi. Um lado tá tudo aqui, eu acho. Não, tá mais no meio. Vou te ajudar e proteger. Obrigado. Sai daí. Me deixa matar também. Vai, explosão, chacabum, novo hit do verão. Uau. Peraí, deixa um. Nossa, tá geral ali. Xixi. Calma, tá sofrendo aqui. Tá. Boa. Corrigindo, tava. Mano, com só 4 pessoas é horrível, velho, fazer o AWAR. Tá, tem 4. Mas tem 5, Vitinho. 2, Ru. Ah, tá. Tá, mas é horrível, do mesmo jeito. Cuida desse daí que eu cuido desse daqui. Eu vou ficar no Vitinho. Vou te ajudar e você. Tirei até o ponto. Bloquei até o ponto. Vou te proteger e te curar. Ué. Pega, é no Sans. Eu vou ficar com Karma aqui, velho. Se você precisar de ajuda, eu vou pegar. Mano, Pim, pelo amor de Deus, velho. Pensa de ajuda não, calma aí. É. Calma, tô de boa. Não, tipo, deixa algum vivo. Um vivo, né? Os caras tão com lerdeso. Ah, cara. Meu sangue. Sobrou um. Ah, mano. Desativa e ativa. A Tita matou. Tá com karma. Sim. Três pessoas na call? Ô, oh, na live, eu fico confundindo o call com live. Hoje já tem uma pessoa só? Boss. Ah, é boss. Eu vou ativar o Rinnegan, velho. Não vou ativar a Mada Biju, não. O boss é o Pain. Sharingan. E aí, Kawa? Como é que você sabe que é o Pain? Pega Shuriken. Ah, errei. Pega Shuriken. Nossa, acertou ainda. Ai, que isso. Pega o Shibaku, pensei. Meu Deus do céu, não tô conseguindo ver. Meu Deus do céu, não tô conseguindo ver ele. Eita, os mais fortes de Kozuko. Vai, Pain, usei o Pain no Pain. Pera, eu... Ah, não! Olha, tem um Shibaku Tensei! Ah, bufaram ele, ele não usava Shibaku Tensei. Ah, então pega. A arte é a explosão. Vou tacar alguém junto, não conseguindo. Ah, o Pain é chato, velho. Pelo amor de Deus. Meu nome é Pain, Pain
Gwen do Ben 10. Aqui é materaço. Ah não, não foi. Vai atingir nele. Churrasqueira, churrasqueira, churrasqueira. Você tirou ele eu da tenho. Churrasqueira, velho. Eu tenho, calma. Ah, matei ele, eu acho que eu matei ele. Você acha? Minha arte é rara, eu sou o Madara. Madara. Aqui é meu lugar, galera. Tô chegando, tô a pronto. Força dos fortes. Vai lá, Vitinho, quer que eu te ajude? Quero não, fica suave. Eu acho que eu não quero. Então tá, tipo, análise. Poxa, o Jacob tá no meu lugar, beleza, eu fico outro. Mata eles, rapidão. Atinge neles, sei lá. Atinge neles, VC. Eu não consigo! Não, porra! Que vocal que o que é que isso não dá? Ai. Pera aí. Segura eles! Vem em cima. Ai, que é esposa. Eu não tô conseguindo me transformar. Não, Carmo, o que você tá fazendo aqui? Ele deixou os caras aqui, mano. Ah, meu Deus. Que jutsu, por favor. Boa. É, mata um e deixa um. Tipo, desativa o modo e fica correndo. Mata aí, então. Ah. Tem dois aí. Pera aí, tem que matar um. Vou pegar esse. Esse daqui tá comigo, peraí. Ah, os dois estão. Você matou os dois. Que tá do Chidori, velho? Chidori não é tão bom. O do Gustavo. Chidori não é bom esse modo. É só ataque em área, velho. É isso que é importante agora. Ah, tem um Explosion, mano. Verdade. Vai neles aí, Jacobito, que eu vou nesse. Ou não, sei lá. Nossa, pior que tem um ataque do Ice que é bom, velho. Acho que é esse, tio. Eu vou tacar lá no fundo. Deus, se estiver céu, junto. Aí. Segura aí. Já tem 100 e ninguém segura. Ah, tem uns aqui, eu acho. Vou tentar ajudar. Nossa, olha tanto que tem com os caras ali. Pera aí, tô tentando matar. Deixa eu voltar pro meu ali, que meu bagulho ali deu uma ficadinha. Oxi! Pera aí, atinge na frente. Ele tá passando no meu fogo. Ah, o Shira tem. Você vai ajudar agora, hein? Ajudou. Se tiver muita gente junta, deixa comigo. Vou dar um tapinho nele, dá um tapa. Segurei, ou não? Vai, tô segurando. Desse modo. Alguém tá batendo na torre. Alguém tá. Mano, não dá pra eu deixar um Zetsu não, velho. Já tô aqui segurando o Zetsu. Calma, tá aqui sozinho aqui. É o Karma. Agora vendo aqui. Só esse Zetsu tirou, velho. Bom, mas eu tô segurando o Karma no VCF, velho. Não dá. Vem! Vai, tô segurando o cara aqui. Mata logo! Recarrega. Golpe dos mil golpes. Tem que matar esses bichos logo, velho. Cala a boca. Poxa, eu só tô batendo, cara. Eu tô nem usando modo. Meu Taijutsu tá muito baixo. Esqueci de. Eu vou aumentar. O meu Taijutsu tá menos que 1000, velho. Vou aumentar ele agora. Por isso que eu não tô matando ninguém, velho. Ó, bicuda. Pega. Vai explodir, ó. Explosão. Vai, Jacobita. Agora tu mata também. 5 pessoas. Que e aí, você Zito aqui. E aí, Zito, de boa, mano? É um bagulho lá que sela e prende o cara. Você joga Shinobi Life, man? Eu? Ah, Dani. Claro. Não, Zito. Então, você joga Counter Blocks, né? Ah, já explosas.
Putz, mano, de boa. Velho do céu. A arte. Preciso carregar meu chakra. Kakashi, depois Sumitashi. Vai! Minato não serve pra nada, mano. Ele tacou o bagulho no chão. Troca de companion. Não é bom usar. Eu tô. Mano, olha aqui! Olha aqui o bagulho aqui lindo, cheio de gente! Olha aqui! Aonde? Mano, aqui tá livre, tá. Tem 57 metros aqui batendo, velho. Ai, que arma. Mano, tem o meu também. Mano, na moral, velho. Ai, mano, tá muito ruim de ativar modo. Mano, tem. Olha isso! Sabe onde que o carro ficava, velho? Tinha 37 mil, certo? Meu Deus do céu! Não consigo bater! Não consigo usar nada! Mano, cadê o carro, velho? Cadê o carro? Ah, mano, pelo amor de Deus! O carro tá aqui! Ah. Mano, outro dia a gente tá aqui, velho! Não tem. Tô defendendo tudo. Ah, mano, olha a vida da torre, vai tomando. Olha. Fazendo, meu cara. Deus do céu, meu bate! Caralho. Aqui ó, que eu tô fazendo, ó. Explosão. Tá tudo certo, aí chega lá, 87 mil zetos no lugar onde tava o carro e. Você só sabe reclamar, cara. Ô louco, eu não, ô louco. Beleza, vamos deixar ele rotar tudo, vai. Não, cara, a gente não sabe reclamar isso. Entry tá point, dá uma olhada depois. Tá, tipo... cara, eu já ouvi falar. Tem 37 mil Zeta batendo. Ô, eu já ouvi falar no bagulho, calma aí. Eu já ouvi falar nesse jogo aí, eu já tentei jogar. Só porque eu não tinha amigo pra jogar. Calma aí! Mano, eu tô tentando ficar. Olha os caras aqui, calma! Eu tô cuidando de dois aqui. De dois, tem uns 40 aqui. Tanquei tudo, velho. Vou colocar os caras. Tancou sim, tá sozinho, né? Pá. Pode deixar esse daqui comigo, pode deixar esse daqui comigo. Ele tá sofrendo por um, velho. Vamos ver se ele vai matar ele. Mano, sai daqui, sai daqui, quem tá com a Kurama? Quem tá com a Kurama? É o único, o Kawan. Sai daqui, quem tá com a 10k? Se dropar a 10k, a é minha, hein? Tanto faz. Ah, o... Até o novo Jutsu é teu, velho, tudo é teu, cara. Tá, o novo Jutsu não. Nossa, o que que eu fiz? Olha, a escala é minha, o novo Jutsu é do Jacobito, pronto, eu quero na escala. Que isso? Pronto. Vai acabar no modo. Ah, é bosta, graças a Deus. Mano, eu já ouvi falar nesse point, velho. Mano, quem fez esse cara com a torre? Só que, sei lá, mano, não gostei muito, mano. Tipo, eu sei que é tipo Payday, eu nunca joguei Payday. Nossa! Como é isso? Susto. Só que, tipo, sei lá, mano, não sei. Tem algo que... Ai, ai! Não me faz gostar desse jogo. Não sei porquê. Tipo, eu acho que ele é muito entediante. Ah, é meu gosto, sei lá, velho. Ué. Não, Kimimaro ele. Kimimaro. Então. Kimimaro é o nome do personagem. Todos os ataques do. Da Kaguya é vem do Kimimaro. E o nome do bagulho chama Kaguya. Ai, velho, tem... deixa eu ver o cara. Pera, quê? Como é assim, velho? Velho, aquele ataque lá da aquele ataque lá que cai da Kaguya, que é aqueles ossão lá, é do Kimimaro. Pode ser, mano, sei lá, velho. Amanhã de tarde, porque de... Ah, meu Deus. Tipo, de tarde, mais ou menos, que horas, velho? Porque... À tarde eu também tenho aula, eu não jogo mais ou menos que cedo, dizendo assim, cedo, entre aspas. Tipo, a hora que eu começo a jogar bastante... É, 4 horas... 4, 3 horas, algum horário assim, dependendo. Caramba, tem um... Não tem um lugar pra eu ficar, velho.
Kakura. Pelo amor de Deus, velho. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Vou ficar, vou ficar. Matei metade do jogo. Que cheiro é esse? Cheiro de cheiro. Meu Deus. Meu, que bravo. Já comigo, cara. Vem cá, bichinho. Vem cá, Totó. Meu Deus, Minato, você é um baba. Você é um babá. Meu Deus, alguém me ajuda. Meu Deus. Não consigo. Pia. Alô, vocês estão me ouvindo? Quem? Nossa, velho, eu tô mutando sem querer, mano. Meu Deus, os bichos. Eu tô mutando sem querer, velho. Legal. Tem que colocar outra tecla pra mutar automático. Morre. Alguém ajuda o Karma, pelo amor de Deus. Então, já tô aqui, já tô aqui com ele. Relaxa. Tô tentando. Meu Deus, o Karma vai morrer. Olha os bichos aqui batendo. Tá segurando esse daí? Jacob, tá segurando esse daí? Ah. Meu pei bugou, legal. Pá. Não mata. O Karma morreu. Tá morreu não, ele tá aqui. Ataque, susto. Tem que ativar meu modo. Pode matar. Valeu, velho. Falou, Zito. Até amanhã, eu acho. Meu olho esquerdo é um Sharingan. Tem certeza? Seu olho esquerdo é um Sharingan. Já tá sim. Bom, Jacobito. Para de segurar, meu. Tá bom, Jacobito. Pelo amor de Deus, mata logo. Karma saiu, eu acho. Não. Nossa, não. Sou o Jacobito, tá foda. Através da decepção. Ué, por que quando eu clico no teclado não vai o gatinho? Oxe, eu já não sei não. Vai você ser, tem que configurar, velho. Tem que configurar, bem, mano. Você esqueceu de configurar. O do teclado? Aham, uhum, você tem que configurar as teclas do teclado, tá ligado? Mas tá de boa, cara. É tu que tem delay, cara. É tu que tem delay. Cadê o Karma? Como que você tá? Ativa meu modo, cara. O Karma tá aqui. Calma aí, Karma. Tô indo. Sai daí, parceirão. Sai daí. Mudou o ataque? Ah, mudou os ataques agora do Tetsurigo. Kurama, vamos lá. Boa. Bom. Cadê o Jacobito? Ele tá. Cara, consegue segurar esses daí? Ele falou pra puxar ele pra cal. Alguém puxa ele aí. Agora não dá. Caramba, cuidado aí. Mas já tá. Pronto. Ah, o cara que é minha torre na hora que eu puxei. Sai daqui, seu bosta. Cuidado aí. Deu um pra mim aqui, velho. Nossa, que chácara, velho. Ah, não, de boa, consigo trocar. Não morreu. Tem muito aqui, mas acho que eu consigo matar se eu lançar um chibaco que tem que ser depois. Mano, na moral. Nossa, mano. Mano, eu tô com dois aqui, mas meu gesto não tá saindo nenhum. Mano, a gente tá tomando dano ainda, como, velho? 8 likes na live. Ah, agora. Oh, o cara passou. Ah, o cara passou do outro lado. Matei. Matei outro. Só tem esses daí. Beleza. Nossa, eu acho que eu vou ativar o Senjuro junto com a Kurama pra terminar esses bichos aqui, mas é só modo 1. Que aí eu vou conseguir usar aquele bicho de madeirão gigante lá. O mil mãos de madeira? Não, um bicho lá de madeira que o Hashirama faz. Irmã. Ai. Cara, não tá entendendo. Mira. Tá tomando dano ainda do negócio. Um lado aí, pelo amor de Deus. Ai, carai.
Acho que eu sou o que mais tô tankando. Ajuda, Kerma. Peraí, deixa eu ver. Nem tenta aí falar. Ei, boa. Vai, puxa. Você tirou os caras do meu chibaco, de uma explosão. Meu Deus do céu, cara. Que isso, por favor. Você sabe que eu ainda tô em live, né? Oi, eu? Não, eu. O Jacobito. Tá dando. Não, eu disse dane-se. Oxi, tem certeza? Deu um lado aí que eu vi que tá cheio de... Então, também tô vendo, do Jacobito ainda. De boa, uau. Meu Deus! Nasceu aí, Karma, cuidado. Vai, Jutsu. Onde tá bugado? Aí. Pronto. Nossa. Taca aquele bug de mar. Tá carregando. Beleza. Bug de mar. Por que eu não consigo copiar? Vai forte de suor. Sabe por que eu corro devagar toda hora? Porque quando é pelo celular tem que ficar apertando o botão pra correr. E quando o jogo ataca fica lerda e tem que apertar de novo. Ah. Isso se chama a sua. Segura alguns aí pra eu carregar a chakra. E o meu modo também. Meu Deus, vem tudo pra mim, velho. Por isso que eu tô tankando muito. Boa noite, Cookie AFS. De boa, mano. Sarve. Que isso, bicho, vai. Chega mais. Ah, beleza. Tá, meu modo tava esgotado. Cara. Aí, o meu tá carregando assim. O D, cara, eu falo mesmo. Oh my god. Chega, pelo amor de Deus. Tanca aí, iogurte, consegue. Até eu consigo. Não vou carregar ainda meu chakra, não. Nossa, olha o tanto que eu agora vou ter que alterar. Meu Deus, alguém me ajuda. Não. Ajuda não, iogurte. Calma aí, eu vou. Pera aí, pelo amor de Deus, vai ser cinco. Alguém acaba com o meu lado ali, véi. Ai, caramba. Tá, não dá, tô junto com o Karma. Meu modo, tô subindo, enfim. Pode voltar, cara. What the fuck, eu tava lá no céu, só não tenho noção, velho. Não morreu, velho. Você vai desejar nunca ter morrido. Ó, minha biju não tá dando dano deles. Pronto. Cuidado! Calma, já matei. Nossa, tá um bicho. Caramba, você não cauterou nem dois. Cala a boca, eu matei uns 30. 30, é. Mano, a minha habilidade. As minhas habilidades do Sharingan tá bugada, velho. Eu não consigo copiar jutsu, não consigo dar materaço. Materaço. Ah. É materaço. Aí foi, eu sei, consegui. É. Oxe, pode ficar, véi. Fica suave. Dá pra vocês, véi. Live é pra vocês ainda. Pode ficar a hora que quiser. Como assim? Você não é bem-vindo? Bem-vindo, cara. Calma aí, mano. É que, tipo, como eu fico concentrado aqui pra matar os caras e ajudar meu amigo, é que aí eu não leio o chat, mais ou menos. Eu esqueço de ler o chat. Cadê aí, mano? Fica de boa, né? Tá máximo. Eu tinha acertado o botadaço. Eu vou recarregar meu modo aqui. Ah, não! Karma, desativa seu modo. Desativa sua biju. Pra carregar seu modo. Cara, mudou que o Suzano do Sharingan dá pra mudar. A cor dele mudou também. Você pode, tipo, ganhar um rosa, um verde, um vermelho, um não sei da... Você pode ganhar um monte de cor. Aí mudou o... Sabe aquelas porcentagens da Genkai? Então, não é mais assim. É, tipo, fracionado por spins. Se você, tipo, o papel é um spin de 50, mais ou menos. Se você esgotar... Se você usar 50 spins, tem uma chance maior de você conseguir o papel. Que é uma Genkai da Konan. Entendeu? Ou não?
E também atualizou o... que agora o Shinobi Life tá... tá com modo de Halloween. Modo não, né? Tá... o lobby mudou, agora tá com uma aranha gigante. Então é isso. Isso foi mais ou menos isso que mudou. Beijo, tio, beijo aqui, ai. Agora tacar junto aqui, ó. Pera aí, galera. Segura aí, rapidão. Voltei, galera. Saiu novos códigos, eu acho. Saiu. É que sei lá, mano. É que tinha um código chamado Everton. Só que, tipo, na... depois da atualização não saiu novo código. Mas você consegue spins pelos bots, mais ou menos, que você pega a missão. Tem um tem uma missão que é tipo um docinho em cima. Aí você clica, ele vai falar doce travessuras, você quer um spins, você aceita e você ganha um spin. Só que não lançou novo código não. Se lançou, sei lá, eu não vi. Nem meus amigos viram. Viu um pra mim, veio um, velho. Calma, tá roubado aqui não. Veio quatro agora. Cuidado aí, Karma. Ixi, ó, não pode falar isso não, Karma. Pelo amor de Deus. Quatro. Cuidado aí, cara. Agora que me vê. Cara, eu imagino o quê? O time herói da Terra. Ah, não. E você, que não dá nem dano. Sou mais forte que você. Tem um cara me mandando um bug aqui, velho. Eu vou ir pra não chorar. Dane-se. Bora, Kurama. Vamos, Kurama. Toma. Vamos, Kurama. Vira, não. Qual foi? Você acha que é quem, moleque? Precisa não, velho. Você não precisa fazer, tipo, matar uns caras, pegar capim, não. Qual é o melhor biju? Ultimamente, eu acho que a Kurama, mais ou menos. Eu não sei, velho. Essa que eu tenho aqui é a Jiuki. Que eu tô tentando pra ela, mais ou menos. Só que a melhor pra mim, tipo, sei lá, velho. Eu acho que pra mim a melhor é a Kurama. Eu tenho ela? Tenho, só que ela tá nível 1, mas, tipo, ao meu ver, ela é melhor. Ai, eu acho que meu dedo. Machucou o dedo aí? Vai, vai bater. Eu fui pra lá. É o dedo do pé, velho. O tempo do banheiro foi normal. É o tempo. Foi o dedo do pé, olha os caras, mano. Dedo do pé. Ah, vai com o teu contra. Nossa, tá sobrou. A Tio Meia é aquela das 6-5 caudas, não sei. Cara, a Tio Meia é bem lenta, velho. Ela é boa? É boa, mas. Ó, ela spawna. Deixa eu ver aqui. Putz, eu não consigo ver. Ô, saco. Algum modo? Um modo bom que é bem fácil de pegar. Não é tanto, na verdade, que você pode tentar. É o Cloak of Lightning. Dizem que agora ele é o melhor. Não sei. Mas ela é bem boa. Tem o do... 67? Ah, valeu. Tem os 8 portões que, tipo, ele nasce... Ele aparece na Vila da Folha perto de uma missão. Acho que é na praia perto de um mar. Não é na praia, é perto, tem um caminho de água na vila. Aí, você vai no caminho de água, tem uma terrinha com um espacinho e tem um lago, mais ou menos. Aí, vai aparecer lá. Entendeu? Mas, tipo... É isso, mais ou menos. É que eu tenho, tipo, pouca, mais ou menos. Só tenho o 8 portões, o Shukaku, a Chomei, a Ryuki e a Kurama. Pra muitas pessoas, isso daqui é, tipo, tá... não dando valor, mais ou menos, falando... Ah, só tenho só isso aqui.
Mas tipo, se não fosse meus amigos, eu já tava frito, mais ou menos. Então é isso, mais ou menos. Sei da... Que isso, o Guti é foda. É, não, eu não falei. Ih, já tá quebrada. A pega. Pega na minha... Quebrada. Sumendo. Ô, calma, você ainda tá em live? Hã? Você ainda tá em live? Não, ele tá fazendo conteúdo porra. Tá brincando. Oh my god. Tô zoando, calma. Ah, eu não sei. Base mode é aquele. É aquele que você pega nível 400, né? Eu tipo nunca tinha comprado ele. Pelo menos. Não sei se ele é bom ou não. Acho que ele é mais ou menos. Ah, mas eu acho que uma cauda boa, tipo, pra você focar é realmente a Chomei, tipo, que ela consegue voar, falando no seu canal dos caras. É, tem um cara do Twitch, que é um amigo meu, que eu vou mandar o link aí no chat. Só deixa eu terminar aqui. Não é isso? Tô mandando um link aí pra vocês. Qual King Genkai é boa? Ó, eu acho... As melhores são o Sharingan do Itachi, o Rinnegan, o Papel, que eu acho que eu já falei, mas tudo bem. Tem muitas boas, na verdade. Deixa eu habilitar aqui. Ah, eu sujo. Isso era o João, sujou. Ajuda aqui. Mata o seu. Já dá quebrada. O dano de fafo. Tá, poxa, mata, tanto que passa. Mata esse, né? Mata esse. Não dá mais spawn, não. Ai, meu Deus. Segurando. Mano, ah, eu tô sem modo, Eu sou o Day. Sobe em geral. Que isso, microfone de ouvido com o cu? Microfone de ouvido. Microfone de ouvido, velho? Como assim? Oh, alguém precisa de mídia. Era pra deixar, gente? Fica aqui. Olha aqui pra mim. Voltei, vai, chute explosivo. Bora brincar de futebol com ele. Toma. Oxi. Oxi, chute não dá, Que? Não dá dano, não? Dá. Chute explosivo. Ai, agora ele tá. Olha o tamanho pra tu, ó. Tô passando. Não, ia atacar rasinho com o Nai e falar.
que eu vou ter. Mano, não sei qual elemento é esse não. Sei lá que elemento é esse. Ai, mãe, tô feliz. Meu Deus. Te adiciono, é só mandar o Sonic aí. Eu tô com amigo full, mas eu tiro os amigos. Os caras aleatórios que eu tenho. Cookie Math. Você tem Discord? Ai, Chule. Hein? Não. Ai, que isso, mano? Meu Suzano bugou. Aí desbugou. Meu sucesso. Cala a boca, Heitor. Não, ele falou não, velho. Eu não. Cala então, seu mano, filho. O cara tá morrendo. Vem aqui logo, seu vagabundo. Parabéns. Vocês acabam de ganhar um prêmio. Ah, você joga no céu, mano? Ah, não sabia, velho. De boa. O cara passou. Tô sendo um ato é rara. Pessoal. Tua vara. É, já tá em que round já? Que isso? Eu não, vara não dá ban, né, cara? Vara não dá ban. Pelo amor de Deus, falar vara que dá ban. Fala todas as palavras que dá do ban. Pinto de borracha. Cala a boca, velho. Ninja da quebrada. Mata esses não. Eu vou matar. Isso, velho? Não mata eles não. Cuidado. Foi apertar C, apertei V. Aham. Uhum. Olha os caras se encarando aqui, ó. O meu jeito bugou. Beleza. Tô chegando aí pra desbugar. Que bonito. Que bonitinho. Que isso? Não! Errou ainda. Eu sei. Esse modo da XP, hein? É muito, só que é meio difícil jogar ele. Você precisa de um monte de amigo pra conseguir jogar. E amigo bom ainda. Não, mas amigos são bons. São muito mais apelão que eu. Mas aí ele é bem dificinho. Tem um boss, tem a 10 caudas. Minha Genkai é o Sharingan e o Explosion. É facinho assim mesmo. Manda no PV dele, falou sou arrombar. Poxa. Sou muito gado. Gado do Karen. Como assim gado se ela não zoca? Não. Porque o carro é mó chacha. Tá ligado? Eu sou o Vara. Eu toda hora ficou rindo da cara da Nozaka. Vai ter uma. Sei lá, não vou falar. Olha. Oxi. A cara do Inê. Oxe, agora você tem, mano. Eu já sou, meu amigo, já. Filho. Se ele estiver vendo isso. Ele tem um camu e é mochacha. Camu é mochacha. Nada a ver com nada. Cala a boca, você fala isso toda hora. Como assim? O cara tá com Ketsuregan. Prefere ser ou você prefere ser? Hipocrisiza. Ô, Pikachuzinho, você precisa de ajuda aí, mano? Nem um pouco, cara. Tem certeza? Sim, isso. Você tem certeza? Sabe por quê? Porque eu não preciso de ajuda? Porque o camu é mochacha. Tá bom, já entendemos. A cara do índio. Ai, caramba! Imagina a cara do índio na sua frente, velho. Imagina ele fazendo cacá. Vai, ai, caramba, segura aí, eu tô ativando o xeringa. Ai, sem ferro, alguém me ajuda, acabou meu chakra. Foda-se. Já tá quebrada. Olha no meu olho, é só calma, né? Seguro. Não, gordo, acho que gordo também não pega ban, não, porque. Que não? Porque Jesus disse assim. Disse.
Jesus vendo se tem like suficiente lá. Jesus abandonou o nosso. Ai caramba! Vem pra cá, vocês! Mata geral! Eu sou o Gagacho! Ai, ai, ai! Ah, eu tô segurando um, pode matar esse. Segurando um, só. Quem mais? Você é incrível, você merece uma chocolate. Tá... Mano, mata de um lado, tem dois lá. Ele até dropa, mas é tipo muito, muito raro. Acho que quase ninguém tem. E é 10 caudas que chama Jubi. É de 1 a 30 vezes que você consegue dropar o pergaminho dela. É bem difícil. Jubi? Eu sei, mas a gente precisa de MD, né, velho? Claro que não. Mano, será que a gente vai conseguir pegar a Jubi, velho? Ô, você acha que a gente vai conseguir a Jubi? Mano, não sei. Eu acho que... Acho que nada. Futebol. Não. Futebol. Beleza. Não sei, velho. É muito fácil conseguir, mas ao mesmo tempo é muito fácil conseguir. Acho que a gente vai conseguir. Sei lá, mano. De 1 a 30 servidores. Pode matar. Se vier, se vier o pergaminho é meu. Meu Deus, é meu também. É nosso. Sai, ai, não pode falar ali. Tá, onde é que vai spawnar? Eu acho que vai spawnar lá onde tá o Karma e o... Se spawnar aqui, você... Onde vai spawnar o... agora? É. Nossa. Spawnou? Foi rápido, hein? Onde é que spawnou, caramba? Ali. Ali, aonde? Ai, nossa, bati meu dedo. Tá ligado, maluco? Olha aí que você tá jogando. E a Kurama, ela dropa o pergaminho. Eu não entendi o que você quer dizer, cara. Sério. Se quiser mandar de novo isso aqui específico, eu adoraria. Ah, não! Ela tá dançando aquela música. Ele lá. Tá focando você. Ah, não, deixa eu... Calma, nem tiro dano. Daqui a pouco. Agora. Olha aqui, menino. Vai todo mundo pra trás dela ficar atacando ela. Que ela é, vai... então ela não. Ai. Mas tá ela bom, samba então. Demais, cara. Ai, minha querida, Kurama virou. Bora. Eu quero ver muito isso na live. Meu Deus, eu entrei dentro do poder do Kawan, velho. O que tá acontecendo? Tá tudo clarado aqui. Clarado. Não spawna não, a Kurama não spawna não, só spawna esse bicho feio aqui, esse bicho. Que bicho é esse, mano? Ai, tô tomando. Eu quero esse Sharingan aí seu, pode me dar quando eu te mato? Acho que pode falar, mano. Ai, meu Deus do céu. Não vira, Kurama, que tem que falar! Mano, eu tô com 240 de vida ainda. Meu Deus, duas Kurama, como é possível? É. Acabei de pegar. É possível, mas não muito. Ah, eu não consigo ver a vida isso. Dela, tá tudo preto. Meu Deus, olha o samba. Ai, moça, essa bicha dama dela tira muita vida. Eu tô com 100 mil de vida, eu vou morrer. Tu morreu? Mas vai tá tudo bugado dentro dela. Aê! Parou. Esse troço feito de troço, mano. Peguei. Engraçadão, você, hein? Reset. Alguém melhor que o carro. Quem spinou só Iron Sand, velho? Nossa! Quem spinou só Iron Sand? MRM. O Léo vai pra canagem. Deus, olha o nome do Zito agora. Como? O cara é mal retardado. Como é que tá o nome do Zito? Lá no... No grupo. Meu Deus do céu, velho, o nome é tudo chinês. Que? Como tá em chinês?
Meu Deus, tá escrito ali, mima. Tá escrito... Não. Dá um bom. Meu Deus, velho. Ah, não, é, mano. Ban. Banido. Banido. Hoje vamos continuar no na guerra? Aham. Ai, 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 começou! Pra quê? Tá tão bugado! Para um lado sem ninguém! Tá tão bugado! Eu tô tão brilhando de cobrito, mano! Meu Deus do céu, não é possível! Ô, mata esse aí! Que isso, cara? Deixa um. Ai, ai. Eu tô louca! Ai, caramba, véi. Que isso? Vai, deixa pra frente. Ou deixa pra trás. Ou deixa. Olha pra mim. Olha isso. Edinaldo Pedreira. Oi, Pedreira. Meu Deus do céu! Meu Deus! que é MRM, velho? Eu não sei, cara. Eu não tô ligado às siglas. Meu Deus, que isso, velho? Que bicho é esse? Nova forma do Halo. Mano, que bicho foi esse, Cauã? Ah, por que eu tô com metade da minha olha que ele, a doida foi atacada por 3S aqui, véi. Meu Deus do céu. Toma. Meu Deus, Karma, você é muito... Foi já... Daí eu peguei R$20 deles e comprei Robux. Vingança. Eu só não faço isso porque meu irmão ainda tem 2 anos. Então, eles não tem dinheiro. Tá. Ah, mas como eu corro? Calma, olha pra mim! O que tá acontecendo? Meu Deus, um tanto de gente aqui! Ataque! Ai, meu Deus! Eu tô de lado, que porra é essa? Olha só, o caralho, daqui é burro mesmo! 400, meu Deus, foi o jogo inteiro pra um lado! Ai, cara! Não! Vem aqui! 12,5? Ai, que mais? Tá! Pelo amor de Deus, mata esses caras! Alguém me ajuda! Se eu falar uma coisa, você vai ser aqui... Sei lá. Olha aí! Eu tô muito bugado! Alguém me ajuda! Ai. Olha isso! Ai meu Deus! Eu vou pra frente pra trás quando eu ando. Olha isso! Ai, calma, velho! Eu tô chorando! Ai, meu Deus! Alguém clipa isso! Ai, meu Deus! Eu sei, cara! Eu tô brincando! Tem 13 anos, velho! Bacana! Eu só desisti da vida. Mas... Tá difícil? Sei lá. Tô bugado. Mano! Tá pelo lado de ninguém, deixa eu ajudar. O Karma jogar, cara. Só que... Na moral, velho. O Jacob tá bugado, mano. Eu usei a curama sem querer. Não, usei não. Hoje tem gordo empanar. Empanar. Meu Deus! Meu Deus! Eu tô tudo com calma aqui, ele tá sendo espantado. Vem então. Vem contra mim. Vem. Ah, Dex. Meu Deus, cara, não sabe nem matar um. Mano, tá difícil o Paginkai, velho. Tá difícil aí, calma, passa fome. Carai, mano, você aí, mano, cara... eu uso a curama. Me ajuda, mano, eu vou começar a passar aqui. Não fala isso, Cal, senão você vai ser.
Eu vou usar a Juke, velho. Vou usar a Juke que eu quero pra ela. Eu quero pra ela. É bicho bugada. É bicho bugada. Que isso? Olha, eu vou dar a dash pra trás, quer ver, ó? Ó. Alguém que... É. Ah, eu acho que não tem como clipar, vem no YouTube. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ah! Insasso! Tô com a maldição, velho. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Olha pra mim. Ai. Por que o cara tá assim? Ai, mano, se fosse você, eu acabar na Mata Tab, mano. Son Goku, Lita e Sarah jogam ruim. Com a diferença delas. Ó, na Cloud, existe uma ponte, tipo, uma fronteira. Não é uma fronteira, é tipo uma... Sei lá o nome. Só sei que é tipo um... Pera aí. Tem um lado... Uma parede do outro... Tem um rio gigante no meio. Só sei disso. Eu não lembro o nome, é tipo... Sei lá, mano, esqueci. Não é fronteira. Ribeira, sei lá. Alguma coisa assim. Vamos lá, sai aqui. Vê se é que o bota dos gatos. Eu tô tentando, cara, não consigo, mano. Eu vou ajudar. Tô chegando, cara. Tamo junto. A Batatabe fica no lugar que eu falei, mano. É tipo uma fronteira de que no meio tem um rio. Aí, pessoal, já deixa o like. Me inscreva. Mochila tá fácil. Socorro, velho. Tá tentando me matar. Eu tenho que fugir. Hoje eu tô muito bugado demais, velho. Ah, que isso. É bem suave. Olha aí pra mim. Tirando a tira. Ai! Morra. Com licença. Ai, morra, meu nome é Penha, vamos todos andar. Vamos andar, a minha bota pro do mundo. Quer ver já? Na cara, man. Cadê o Pen? Tá aqui, ó. E aí, mano, suave? Oh, porra, mata ele não, velho. Agora que eu percebi que eu tô mais de 2 horas e meia pra dar um live. Pen. E aí, mano? Que isso? Banido. Que isso, velho? A Kurama no Pen não, ele vai morrer. É meu amiguinho. Conta a piada sem sentido. Quem foi banido? Aí, mano. Oi. O cara do meu chat vai contar uma piada sem sentido, vamos ver. Posso contar uma piada sem sentido? O cara, velho. É, voltei ao normal. Sentido, voltei ao normal, Gurt, olha pra cá. Olha. Voltei não. Meu olho esquerdo é um chat. Sobre Naruto. Sobre Naruto, só vai. Quero ver, hein? Foi uma piada boa, porque eu sou horrível em piadas. Então, vamos bater contra eles, vê se é. Piadas. Vamos. Humor. Rar. Humor é tá dela. Pega, chibau. A explosão é uma arte. Explosão é uma arte. Mas tá certo. Não é arte. O jogo tá todo bugado, velho. Eu tô bugado. Não. Ó, eu vou puxar ele pra cima com o Shira Tensei, quer ver, ó. Não. Olha, não. Eu quero saber quem é a mula que não defendeu esse lado aqui. Vou até deixar. Ah, tchau, um tesão. Não, mata aqui não, deixa ele vir. Deixa ele vir. Mano, vamos lá. Ó, vamos ver. O Sasuke é um Uchiha. Tão Uchiha que quando ele espirra, ao invés dele falar Uchiha, ele diz Uchiha. Lado. Meu Deus. Aí, galera, calma aí. Eu vou contar a piada aqui, ó. O que mandou, ó. O Sasuke é um Uchiha tão Uchiha. Tá checando. Que quando ele espirra, ao invés de falar Tim, ele diz o Tira. Bane esse cara. Olha o lugar. Não. Só tem uma mensagem pra ele. Sei. Não! É melhor eu sair andando. Ai, mano, muito bom. Bem que ela falou que ela assim. É que ela sentido, velho. Piada foi boa. A piada foi boa até. Criativa.
Mas eu tenho um recado pra você. Com espinho, espirro, mas tudo bem. Foi minha aliada? Como assim? Aí vocês fizeram o cara virar um Sad Boy. Hoje tem frango empanado. Foda-se. Ô, oh, foi mal. Foi mal, vou ter que ser... Vai ser banido da minha live também. Calma aí. Qual é a conta do Orkut? É Gox. Ah, olha Gox. O lado! Olha lá, lá! Ó, oh, Vivi! Cadê eu? Corre, bicho, corre! Meu Deus, tem dois lados! Ok, eu não sei qual é o nome da conta dele, mas tudo bem. Já tem sete! Ele foi motivado pela gente, velho. Gente, a torre! Ai, que isso! Perdemos! Perdemos! Quando aparece um motivo. Ah, chega, eu desisto de jogar esse modo. Agora, ah, não, agora, eu tô bugado. Agora o cara vai contar um trocadilho. Eu acho que é a mesma coisa de piada, mas tudo. Falou, vou lá no 2 e com o. Não! Não, relaxa. Ninguém... Vamos no SXHX. Ninguém vai saber. É, por exemplo, ninguém vai saber o que é minúsculo e o que é maiúsculo, velho. Sua irmã. Essa é minha arte. Que arte horrível. É, galera, entra no 2, cis, sous. 2, Jubiscan da U. Quem saiu da cama? Eu nunca assisti Rei Leão. Quem já assistiu Rei Leão? Caralho. Tá todo mundo morrendo. Bora lá pro combate. Quem já assistiu o Rei Leão? Eu acho que ninguém assistiu o Rei Leão da Cal. Beleza. Mas como é que você não tem permissão pra entrar no combate? Entra no bagulho. Do A. Ô, oh, entra no squad, mano. Oxe, cadê o... Calma, caiu? Ah, isso aí vai ser banido rapidinho. Tá ligação de Nobilar. Não, tá isso, tipo... Véio. Começa instante, assim. Não foi banido. Mano. Como assim? O cara falou que a gente não tem infância, mano. Aqui a gente assistiu... Isso mesmo. Mano. Tira aí. Mano, eu acho que. Eu acho que o Calmo foi bom de verdade, velho. É? Eu acho que ele foi ban de verdade. O Calmo? É. Banido. Ele ainda tá em live. Agora o que aconteceu com ele? Deixa eu atualizar aqui. Será que ele foi banido mesmo? Não foi. Ele vai contar uma outra. Ele vai contar uma outra piada. Esse é o cara piadista. Parabéns! Banido. Essa tem que ser hoje boa. Tem frango empanado. Meu Deus, o que aconteceu com o Cauã, cara? Ó, olha pro Gucci, Vicé. O que aconteceu? Eu olhei pro lado, o cara sumido. Ai, que isso? Já vi o cuidado nele. Essa piada tem que ser boa, viu? Não pode ser ruim, não. Meu Deus! Não, cara! Ah, de colocar aquela coisa lá de... A tia do Jacob... Do Vitinho vai... Jacobito. Do Vitinho vai cagar nele. Que isso? A tia dele? É, mano, você não conhece... Você não sabe o que é tia, meu? Você é muito gig. Qual o produto que é melhor, que é o melhor amigo do homem? A coleira do cachorro. Isso não é piada, né? Isso aqui é a piada do cara, velho. Ô, gente, eu sou empalado, Qual seria o melhor amigo do homem? O produto. Pera, aqui? O cara falou aqui, não sei. É, qual seria o... A... Meu pai... Rexona. Ué, eu não entendi.
Não te abandona. Vou matar o VCF depois dessa, tá, pessoal? Oxe, não fui eu! Like, não fui eu! Se inscreve no canal. Por quê? Você não vai, você não vai ter minha kill também, eu dei reset, Rexo. Quero saber por quê. Quero saber por quê. Eu vou roubar um docinho se não tiver só. Ai, meu Deus do céu, eu não tô conseguindo imaginar nada. O que será? Sass. O que é AFS? O que? Por quê? Ele... KKKKKKKK. Top de linha. Cara, muito bom. Sass. Ué, não entendi. Era, eu não entendi. Rexo não te abandonou. Ai, meu Deus do céu. Tô dando isso aqui, ó. Vem pegar. Ai, meu Deus do céu. Tô falando. Não é possível. Cadê o Kawan, cara? Ele morreu. O Kawan morreu. Doce. Não tem, não é doce não. Sumiu. Só não tinha. Ô, Bezef, vai na customização de Suzana. Pra quê? Eu não consigo customizar. Eu preciso do CC. Nossa, eu vou te matar. Por quê? Vai lá. Rexona, não te Rexona. Ai, meu Deus do céu. Até agora não tô acreditando. Rexona não te abandona, Sass. Que é uma pedra, velho, não faz sentido. É aquela escritura dos Uchiha, mais ou menos, falam da Kaguya. Escrita, ah, é... I fuck you, não. Eu consigo... Me empurra. Não me bate, me empurra. Ó, oh, você consegue me empurrar, velho. Com a facilidade. Ah, eu cliquei sem querer. Aí eu paste, velho, eu não tô entendendo isso. Aí eu paste pera ID. Peraí, calma. Ó, oh, aí, ó, acessório helmet, ó. Ah, meu Deus. Não, copyright. Deixa eu ver se tem copyright. Vai levar copyright, véi. O quê? Vai levar copyright. Deixa eu pausar. Vai levar copyright. Não, copyright véi. O quê? Oh, mãe. Vai levar queria copyright. Ver. De quem? De quê? Deixa eu ver se tem copyright mesmo. Eu tô nem hoje. Tem copyright, é do 7 mini. Não, eu mutei o bot. Ah, pode desmutar, a gente vai colocar a música aí. Ó, você vai, é... E aí, Aura? É, não tem copyright não. Não consigo. Só consigo randomizar. O Inemar, é. Ele reajuda. Eu gasto spin! O quê? Eu gasto quê? Spin! Pá! O quê? Waypon, vai Waypon. Por que que eu canto espinho, velho? Ah, já sei, velho. Sabe por que o Sharingan tem mais level? Smooth Watch. Pera, deixa eu abaixar a música pra mim, pelo amor de Deus. Aí, mano, quando eu randomizo o bagulho de customizar, eu gasto espinho, velho. Ó, oh, é que, tipo, sabe? Você vai ter o Suzano completo agora no Sharingan. Uhum. É porque era incompleto, agora eu completo. Era só esqueteleto. Vê se tem, é o que? C1, C2, C3, C6. C4, C5, C6. Né? É, convido o Loki. C5 já tinha. Convido o Loki e vai que tem. Deixa eu ver teu chat. Qual produto que treina o homem? Qual? Meu pau. Não! Já convido! Meu Deus! Qual produto que treina o homem? Qual? Será que academia. Ele não saiu do chat, agora eu vou ficar curioso, velho. Calma, morreu. Agora eu vou ficar curioso, mano, eu quero saber a piada. Oh, qual produto treina o homem, velho? Eu quero saber. Rexona. Dane-se. Não é Old Spice, não. Old Spice. É, poderia ser Old Spice. Mas... Rexona. Word Spice? Esse cara é um cara. É um cara disfarçado da marca Rexona. Tá me tentando fazer propaganda para a Rexona. Sass. Vou pegar uma do Chaco. Eu vou te banir! Eu vou te banir! Eu? Banido. Exatamente. Eu falei teu cookie, porque o nome do cara é cookie. Que isso?
banho. Vai dar banho sem não também. Nossa, velho. Só porque ele colocou o emoji da hora, eu não vou banir. What the fuck? Rexona, cabra macho. Não par. Não pó. Não, pô. Que treino homem. É, treino homem. Xandão, sem pressão. Olha o chat. Na live. Ué. Ué, tem nada. Que pó. Tem nada no chat. Ah, 6 pessoas na live, agora que eu vi. E aí, galera? Caralho. 7. Jogar a Kurama na virilha. 7, mano. É 6, ah. Velho. Olha o chat. Lexo. Não tem nada. Agora tem 7. Não tem nada no chat. Ué, não mandou? Não. Deixa eu... Eu mandei uma coisa no chat aí. Ah. Você desmutou um bot ou Vitinho? Não, eu tô com o bot mutado. Ah, tá. Pega a missão. Quem que é o nível mais baixo daqui? Eu buguei! Eu tô nível 792. Eu quero bugar também. Eu buguei. Ah, mano, eu queria tanto bugar de novo. Manda biju, já biju. Já biju, Bissé. Meu Deus. Olha isso. Biju, olha isso. Eu vim na ponte rápido. Rápido. É porque os panqueiros se inspiram na Casa das Bahia. É porque... O baianinho foi demitido. É isso mesmo. O baianinho foi banido. Eu tô escalando o ar. Respeita. Anda. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. O que é isso? O que tá acontecendo? Se controla. Calma. Eu vi, me ajuda. Jackson Sales. É você, Jacobito? Jackson Sales? Ah. Ai! Eu conseguiram um good bom sem mim. Caô, correu, ele mandou um macaco. Conseguiram ali. Um good bom sem mim. Eu buguei! Tô dando um walk de biju aqui. Tô dando um walk de biju. Ah, pelo amor de Deus, cara, eu jurando que era o baianinho, mano. Olha o que é na verdade. Por que os funkeiros se inspiram na Casa Bahia? Que? Ué, vê o chat. Vocês estão me vendo aqui? Olha eu dando um walk aqui. Não. Não sei. Tô morrendo porque eu tenho P4. Aqui, ó. Estou dando um walk aqui com o biju, vocês estão vendo? Cadê ele? Ele tá ali, ó. Eu só sei que eu tô meio bugado. Que isso, velho? Ele tá bugado. Eu tô bugando ainda aqui mesmo. Se liga, ó. Olha o walk. Aí, calma aqui. O que aconteceu, mano? Você sumiu da cal, sumiu de tudo. Será que ele precisa ser puxado, né? Vê se é. Tô terminando. Eu morri. Meu Deus, alguém tá me vendo? Eu consigo sair daqui. Tô resetando. Mano, olha meu dash. Olha meu dash. Mano, é a pior atualização da minha vida. Meu Deus do céu. Eu resetei e deu isso. Reseta você também, eu, Vitinho. Não. Reseta? Tá morto de barriga pra cima. Oh, calma aqui, que aconteceu, mano? O cara sumiu do nada. Eu não quero, não. Ô, Gurti. Que isso? Acaba 3 pessoas na live. VSF, vamos x1. Não. Vai! Se você me ganhar, você ganha Johnny no server. Eu não perco. Vamos? Nada, né? Não. Ah, então, por que não, né? Eu vou com esse modo daí, tá? Vamos lá. Eu, mano... Porque lá tem sofá e sofá se senta e senta faz parte das 70% das músicas. Calma. Meu Deus do céu, velho. Olha os caras mito das piadas, mano. Pelo amor de Deus. Vai rápido que meu modo tá acabando. Pronto, 3, 2, 1 já. Pera aí. Desativa. Não, calma, tá tudo bem?
Ah, desculpa aí. Vai pegar também. Tá bravo. Ai, nós estamos em par, seu animal. Ah, é. Pera aí, deixa eu dar livre. Deixa eu dar livre. 3, 2, 3, 2, 5, 10, pera, 20, pera, calma. Já, vai, rápido, por favor. É. Vamos, já. Vai. Você tem aracnofobia? Eu vou spamar aranha no seu privado sai, lá sai. Eu vou te bloquear antes. Não, isso daqui não vale, isso daí não vale. Não, isso daí não vale, mano, isso daí é muito forte, por filho. Por que não vale? É mó forte. Tá, vou usar só o Shira Tensei. Ó, porque lá tem sofá e sofá, se senta e senta. Faz parte. Que é isso, mano? 70 pessoas. Meu Deus, 70. Meu Deus. O cara fez as contas, como 70%, cara. Exatamente 70%. 2 e 1. Só um macaco, galera. Acho que vai acabar meu modo, sei lá. Cara, que você ganhou mais. Eu tô acertando! Ô, Vitinho, você ganhou mais um inscrito. Opa, velho. Valeu! Eu não vi. A conta fake dele. Nossa, tirou meu mérito. Oxe, eu não acerto o bagulho! Me chama pra party. Calma, calma. Ai, me chama pra party. O cara não acertou o raio, sei lá. Meu Deus, o Vitinho vai morrer, tem piedade. Nossa, ele abriu o dano. Shidori contra Rasengan, quem ganha? Os dois, tá ligado? O gatinho se mexendo é muito bom. Só não tá mexendo o mouse, não sei porquê. É, eu sei. Calma. Você botou pra não mexer o mouse? Não, é que... Bugou. É normal. A live tá family friend? Não, que eu saiba. Ah, mano. Se o carro... Na moral, velho! Jacob deixar. É, morri. Não morri! Como assim? Tô vendo pela live. Eu tô quase morrendo. Meu modo tá quase acabando. Piedade. Tá piedade. Bom, deixa o meu modo carregar. A live. Se o Jacobito deixar. Modo. Se o Jacobito deixar, tá. Piedade. Errei, pô. Tá. Tá permitido. Só não pode ir. Né? Sabe? Não. Não aceito não, velho. Foi mal. Tá permitido. Acerta. Ah. Morreu, chave. Eu matei. Ah, não. Morri. Pra mim... Ah. Não acredito. Nossa, morreu com honra. Porra nenhuma. É, vai, é. Me convida. Convida a Uko. A quem, né? Ah, o Kunai atravessou você, velho. Uhum. Nossa, eu quase usei o ataque do Clay. Peraí, Jacob. Não entra na call. Oh, não entra na parte. Não entra na call. Eu quero um X1 com o Jacob também. Pera aí, talvez já a gente já saiba quem é o vencedor. Só não usa o Rinnegan. Que isso? Como eu não posso usar? Posso usar qualquer coisa menos Rinnegan, tá ligado? Eu queria Gyuki no completo versus a Kurama no completo. Ô, o que aconteceu com o Kawan, velho? Tô muito curioso. Ele não tá mais em live. Pera aí. Tipo, ele tá não, não falou mais nada. Ah, acho que morreu, velho. A internet dele caiu. Não, mas ele conseguiu então. Falar. Batalha mais épica da pica. vai. Beleza. Pera aí. Que isso, velho? Nem começou, calma aí. Agora vocês vão ver a batalha. Fácil.
Qual a Genkai que faz as... da nuvem ri? Não sei, cara. Qual a Genkai? Genkai, sigla lá. Sigla lá. É, o ri. Eu vou jogar menos 5 FPS, ah, velho. Ri, Negan. Pronto. Peguei. Eu sou 2500 de QI, velho. É isso. Mano. Ah, mano, o problema é que eu não ando. Sabe qual a Kinky que é tipo da nuvem da nuvem ri? Eu sei. É o ri, Negão. 2500 de QI, velho. O cara ainda falou ao mesmo tempo que eu. Colocou no chat. Mano, eu entrei dentro do bagulho! Não. Eu só tô vendo a Kurama, velho. Para de matar, porra. Eu não consigo, eu buguei, ó. Ó meu rabo. Tô vendo, entendeu? Deixa eu ver se eu consigo te tirar daí. Depois dessa batalha, bora... Vai. Bora Rocket League ou... Eu vou reiniciar. Bora. Cachazinho. Tá. O cara entrou na porta. Pera aí, já acabou? Não, eu reiniciei, porque eu buguei dele. Tá, então, faz ainda não que galera do chat, eu já volto. Beleza, enquanto isso, enquanto isso, eu vou deixar os caras batalhando aí. Vou comer, pera aí. Mas tipo, não tá valendo, mais ou menos. Pera aí, eu vou comer ramen aqui. Jacobito, cadê você? Tá aqui, ó, tô tudo bugado. Jacobito, entre as pessoas, agora, vai. Ó, tô com a câmera... Para de correr. Vai, entretém as pessoas. O que que o Kawan... Ah, é o Kawan serve pra jogar Fortnite, mano. Puta, mano, da hora. O Kawan serve pra jogar Fortnite, mano. Também não baixei a live, não. Aí eu deixo pra trás, pessoal, ó. Pessoal, ó. Já deixa o like. Já se inscreve no canal. Ativa o CIS. Eu vou matar o VCF, só de raiva também. Cadê ele? Logo sumiu. Ai, vou morrer! Pra cá! Pessoal, deixa o like pra eu ganhar. Rocket League. Que Rocket League, meu pau. Meu Deus, já comi. Vem cá, vem com o passarinho. Papo. Da mãe, velho. Cancelou meu jogo. Mais fácil. A explosão. Arte, é, mano. E aí, Rocket League? O Rocket chama o Vitinho e fala que eu tô no Rocket League. Cadê ele? Jacob, você fez um entretenimento bom? Deixei pra deixar lá. E aí, Vitinho, bora Rocket League, Vitinho? Então, a gente vai terminar essa batalha, a gente vai. Me tentei. Então, eles tentaram. Com que eles tentaram, velho. Só que não conseguiram, meu Deus! Eu acho. Meu Deus! Meu Deus! Olha o bichão ali, velho. Cadê o bagulho? Cadê o boneco? Vai, luta de biju, mano. Cura, faz a Kurama grandona contra a Yuki. Grandona. O cara tá usando dois modos contra mim, eu só falei que podia usar a cura. Não, ele tá usando o Companion. Eu tenho um. Ele tá usando o Companion do Pen, ele tem. Então por que que ele tá conseguindo usar... Por que será, né? Aí, ô, Jacobito, ele não gostou do entretenimento não, viu? Ah, ele tá conseguindo usar a... o Shihan Tensei. Toque, toque. É, do meu quem bicho, é? Porra. Quem é? É nada. Socorro. É, o Pen, o Companion do Pen... Solta o Ti Hatensei. Quem é o Ku? Quem é? Não foi ninguém. Aí, ó. Você tá conseguindo usar o Ti Hatensei, velho. Tá de hack. Que hack? Porque eu tenho o Shiratensei. Eu já peguei. Ai, vem em mim. Ó, tá. Meu Deus do meu bicho. Eu tô na pé. Não. Meu Deus. Surto. Ah, não, velho. Ei, mano, suave. Quase que vem em mim, filha da mãe. Mesmo. Tira essa merda de clã. Ai! Ah, tá no jogo pra usar. Que cookie.
Nossa, você não vai falar o que eu tô pensando, né? Você não vai falar o que eu tô pensando. Meu Deus. Espero muito que não seja o que eu tô pensando, Kuki. Já tô na batalha até agora, velho. Aí, galera, daqui a pouco vai ter live de... Vai mudar a live pra Rocket League. Fica aí, hein? Irmã. Quê? Ok. Fica vendo a live aí, ô Khan. E o que aconteceu, véi? Hein? Mano, é dois titãs tentando matar. Ô Khan, o que aconteceu, véi? Cookie, mate 11. Ai, cara. Bom, não foi o que eu pensei, então parabéns. Pera aí, esse Cookie mate 11. Ai. Pera que eu tô procurando aqui? Minha arte é rara. Ah, é o seu nick do... Cadê ele? Do Roblox. Ele morreu! Joga Among Us. Mano, eu só vi... vida. Nem tanto. Mano, eu tô com 300 mil ainda, velho. Você para... Que isso? Não, sai daqui! Para com isso! Para com você isso! Tá com 300 vai mil. Me dar bom! Bora, Rocket League! Ah, eu compartilho tela pra você, ou você vê na live ou compartilho tela, Jacobito? Tô com ódio de você! Vai, tela pra mim, Vitor! Você não prefere ver na live, né? É, a live tem delay, velho. Tanto faz. Mas daí, como eu vou ver os jogos, eu vou falar um gol que demorou 2 anos atrás. Ah, eu compartilho, velho. Que isso? Os caras na cara, ninja da cara. Ninja da cara. Toga a mão. Nem bugou sua voz, ninja da... Putz, velho, jogar a mão. Eu já volto. Já vou jogar Among Us com 4 pessoas. É, né? Não é muito. Eu vou convidar muito o. Muito legal, velho. A gente precisa de mais gente online. Não tem tipo ninguém online agora. Ah, mas a gente vai jogar Rocket League, então. Pega na minha. Convida aí. Oh, por que você não tá naquele modo lá de streamer? Ah, é? Você assiste transmitindo... Felipe Neto? Não. Ah, sei. Você assiste Felipe Neto? What the fuck, mano? O cara é muito gay. Falar isso do meu inscrito não, filho da mãe. Beleza. Tá sendo muito gostoso. Não é meu cuidado, sai. Meu Deus! Peraí, isso é seus inscritos ou sei lá? É, acabou de chegar, né? Chegou hoje na live. Você é que eu mandei no grupo de WhatsApp, não sei se ele saiu, acho que não. Você se inscreveu no meu canal, cara? Putz. Se você não se inscrever, você vai morrer amanhã. Não vai acontecer nada com você, só meus amigos que vão ir na sua casa. Eu aceito, vão... Felipe Neto. Ah, nada contra, nada te impede. Nada contra. Tipo, eu não tô conseguindo ver. Meu chat do celular tá com delay. Nada te impede de assistir Lucas Neto. Exatamente. Oi. Hã? Sim. Fazenda. Eu acho que o Felipe Neto, ele é... Ele usa e... criativo, sas. É, eu achei isso mesmo dele. Ele é meu inscrito, aí, acho. Gostei, hein. O quê? O Felipe Neto? Ô, louco. Não, é, eu queria que o Felipe Neto fosse meu inscrito. Você me chamou de... Você não, what the fuck? Chamou eu te o disse, Neto. Cara, se eu... Respeita você. Manda convite no Jorge. Me codaçai. Ele tava brincando. Cara, ele tava brincando. Só agora que apareceu as notícias aqui pra mim, hein, velho. Notícias? Só agora. Vá. Ah, cala a boca. Que isso? VCF, mostra a foto do Inê que eu mando aí. Não. Mostra. Eu vou mostrar a foto do Cauã no não, live. Não, o Cauã tô brincando, eu deletei a foto. Eu deletei a foto. Calma, olha a foto do Inê, compartilha a foto do Inê aí. Não. Ah não, então, cara, também tem em comum. Nossa, que Inê. Como? Então,
Quem é Inê? Olha a foto dele, quem é Inê? Eu. O cara mandou no chat, mano, meu chat tá muito atrasado. Calma aí, deixa eu reiniciar meu... Aham, Essa é a minha arte. A arte é a arte. Eu recusei mudar de vida. A live até agora é de Shinobi. Eu tive que mudar, velho, o bagulho do Shinobi Life, mano. Zoom. Olodum. Olodum, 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 Olodum. Lul. Deixa eu mudar aqui o bagulho. E? Porque a arte é explosas. Tô correndo o tempo da divina. Aí tem um bichinho ali. Eu assisto, mano, né? Mano, eu já assisto. Esse... Como é que tira esses pontinhos verdes aqui, cara? Chat do chat. E de... Ponto verde? Não, não. Meu. Ok, tá em chat ao vivo, beleza. Eu mudar de vida. Oxe, meu carro tá bonito. Entra no jogo aí. Entra no grupo. Pera aí, que eu vou mudar meu carro. Calma, faz voz grossa pra todo mundo ouvir. Oi. Ai, quem joga Rocket League do chat? Que no caso só tem 3 pessoas, mas tudo bem. Oh, não. É eu, mantém alguma pessoa. É eu, o Orgut e o Cook. Meu pai. Cara, é a única pessoa, yes. Considerando assim. Legal, aí, né? O Karma. Yes. Calma aí, gente, rapidão, rapidão. Olha o meu carro, olha o meu carro novo, ó. Ah, agora só tem 2, cara. Eu sou uma menina. O meu celular é um iPhone 12 5S 229. Mentira, é só um J5 mesmo. Um J. Só um J7 Pro Max. Não, o meu é um J5 mesmo. Só um J5. Eu sou mobile. Cê... Não jogo. Ele assiste, né? É porque, tipo, ele não viu o nosso. Ele não viu o nosso meme. O nosso meme é top. Mano, se a. Como a o Epic Games comprou Rocket League, eu acho que um dia vai sair o mobile, velho. O que? Do Rocket League, velho. Um dia vai sair, não sei. Cara, se sair essa bosta no... Vai ser muito, muito travado, mano. O jogo no cara, PC eu duvido que... Ligas. Velho, eu não acho muito capaz de ter muitos melhores jogadores do mundo, não. Eu odeio futebol, né? Eu não acredito, cara. É. Odeio futebol. 10 gigas, tá ligado? É, que nem eu odeio o Lucas Neto. É. Se assiste o Lucas Neto, eu respeito. Não era Lucas Neto, não é Felipe Neto? Lucas Neto, de boa, Neto, beleza. Mano, eu só comecei a ouvir falar de Felipe Neto, tipo, muito, quando ele foi acusado de... Tipo, eu assistia Felipe Neto, só que depois eu comecei a zoar ele por causa carta aberta dele. Mano, eu não gosto muito de futebol, tipo, nos campeonatos mesmo, tipo, torcer pra um time. Eu torço pro Corinthians, mas eu... Tá bom. Vamos pro Flamengo. Moda. Olha o Cauã. Olha o Cauã rindo. Ah, o Cauã tá pro São Paulo, mano. Quem é que tá pro São Paulo, pá? Ué. Eu. Ué. Pulei e morri, beleza. Pulei e morri. Eu acho grato de chutar uma bola. É. Deixa eu ir, eu quero estrear meu carrinho novo. Estreou muito. Peraí. A trivela. Vai. Chuta. Mano. O Jacob tá vendo minha transmissão aqui, ó. Eu tô confundindo, velho. Eu tô pensando, cara. Meu Deus do céu, como é que eu vou pegar essa. Já comigo! É. Nossa, 3 caras furaram a bola e olha no que deu. Já comigo. Já comi-me. Eu torço pro Cookie Match. Pelo tenso. Nossa, juro que ele ia falar Cookman, velho. Sei lá, mano. Sim. Deixa eu ver o que mandaram aqui. Super eu torço pra Cookie Match. Ok. Eu torço pra torço. Eu torço pra. Pra toma! É, não. Palmeiras. Sabe quando que a quarentena vai acabar, velho? Tem mundial. Pô, sabe quando que a quarentena vai acabar? Quando o Palmeiras tem mundial.
tiver, né, no caso. Nunca. Então vai acabar nunca. eles já tiveram, só que... Quer dizer, eles nunca tiveram mesmo, não. Ai, eu assunto, meu, ai. Nossa, quase que eu falei, merda, toma, calma, você. E aí, isso que é óbvia, aí, isso é óbvia. Peraí, mano, me chama essa palavra. Nossa senhora, calma. Você ainda tá em live, eu porque você é São Paulino, eu sou uma menina. Ô, Cão, você ainda tá em live? Não, fechei. Kakashi, 1991 a 2020. Acabei de falar pra me chamar, para te chamar. O Naruto pode ser duas vezes. Ó, tem uma palavra que, do Naruto que eu gosto muito, velho. Meu Deus, calma aqui. O Naruto pode ser duas vezes. Deixa eu falar, mano. O Naruto pode ser duras às vezes. Hatake Kakashi. Pronto. Kakashi Ataque 2005. Ataque terrorista 2005. Ataque Naruto é gay. Atrevela. Vou continuar chamando o Kawan de. Ah, me deita. Pulei e morri. Eu vou continuar chamando o Kawan de. Arte explosa. Eu recusei. Recusei, mamãe minha vida. Eu tô em live. Relaxa, mamãe não tá ban. Só se tu dá um. Yeah, né? Na Meku da Sas. Tá ligado? Explodir geral aqui, ó. Uhul! Aí, velho, vocês preferem fazer live tipo. A live no YouTube ou na Twitch? Na Twitch. Nossa, no site roxo, velho. Tanto faz, Twitch, Facebook. Eu explodi geral. Você sabia que no Facebook pode falar palavrão, mas não pode falar viado? Aqui também não. É, tem muito. É. Parabéns. Então fui banido, sabe? Você acaba de ser banido. Mano, tá full HD 4K aí pra tu, velho? Nossa! Pra mim tá 4K. 8K, oh, mano, tem mais pixel que o jogo do Pokémon, velho. Calma, gostou do da câmera do nossa, pro player? Gostei, mano, é muito boa, muito boa. Depois você me passa, porque eu esqueci, mano, de te perguntar como que era. O tem mais pixel que a porra de um jogo. O Orgut tem mais pixels. Como é assim, velho? Tipo, sei lá. Arruma isso, pelo amor de Deus. Tá 160 pixels. Tá menos de 144p, velho, a qualidade. Eu não sei, velho, quanto tempo que a gente ficar nesse jogo. Velho, eu discordo. Mano, tá mais embaçado que Minecraft. Tamo ligado. Tá mesmo. Acho que a live vai acabar só com esse jogo aqui, velho. Vocês vão programar, tipo, é live? Eu vou lá programar pra poder ganhar sub. Parabéns. Sub. Tô zoando. Eu vou começar a fazer live na Twitch, velho. Poder receber doação, que... essas coisas assim, eu vou arrumar tudo. Quem vai doar pra você, velho? Você que tem que doar pra eles. Ah, mano, foda-se, velho. Cala a boca, mano. Vai que a gente. Ah, vai torcer pro Flamengo. Vai torcer pro Flamengo. O Botafogo. Não, Heitor. É batata. Batata. Vela. Batata abissada. Então, pai. Tá todo mundo, meu Deus do céu, mano. Tá bom. O cara disse que vai embora, mano. Tá parecendo uns pinhos no. De boa então, velho. Valeu por ter ficado na live quase a live inteira. Ficou bastante tempo, velho. Você gostou da live? Se você não tiver indo embora, claro. Boa! Não! Quase que aconteceu? Eu não sei, tá lagando. Você é lagado. Pelo amor de Deus, tira essa bola. Ah, é uma chave. O Bush me beitou, mano. Eu sou uma menina. Que bom então, velho. Falou, obrigado aí. Por ter acompanhado quase a nossa jornada inteira hoje. É isso. Valeu. Para de me chutar! Para de me chutar, pé da mãe. Você tá bom. Eles vão levar um gol, velho. Se liga, ó. O Kamuya é mó chacha.
Meu Deus, você quase que a gente deu um gol. Ei! Tá lembrando do Super Herói, sabe? Ah, não, Bitinho, Bitinho, ah, você é beitado. Como beitar seu amigo.com.br. Ó, aprenda. Ó, eu dando drift leal. Nossa, o drift me foi. O Camu é mochacha. Se não pegar o colinho bacana, você é muito gay. Não tenho nada a dizer a respeito. Ih, foi mal, cara. Não pode falar, né? Ele não tá em live. Né? Mas é porque ele não gosta. Você não gosta, cara? De quê? Você não gosta, Calma? Então não joga com o Jacobito mais. Ih! Chamou pra sapo! Arruma essa... Arruma esse compartilhamento. Pelo amor de Deus. Dá de presente aí, o Nick. Mano, pior que isso. Tá, mesmo de ser sem papel, velho. Velho, eu não consigo nem pular. Deixa eu ver o que que tá acontecendo. Deve ter alguma coisa aberta, velho. Bati no carro, velho. Toma. Oi, gente, eu tô bem com a nada. Eu tô bem. Se liga, ó. Mano do céu, velho. Eu vou tirar a print só pra você ver como tá, velho. Ah, o Astro tá jogando, velho. Astro. Tirou uma print aí fodida. Eu vou adicionar esse cara aqui. Vou ter que adicionar o cara aqui, o mano, pra gente trocar. Olha, eu quero. Mostrar, eu vou mostrar a imagem, Burt. Você vai ver como tá tão ruim o compartilhamento do. E aí, Júlio Meirelles? De boa, mano. Olha isso, velho. Júlio Meirelles, cara. Júlio, né, Júlio Meirelles. Olha a qualidade disso. Deixa eu ver. Cadê? Eu mandei comando. Meu Deus. Deixa eu compartilhar então, velho. Deixa eu compartilhar. Pelo amor de Deus. Pronto, véio. Tô compartilhando. Você tem uma foto. Meu Deus do céu. Calma aí. Eu vou colocar na tela aqui, velho. Daí larga o jogo dele. Mano, que é isso, velho? Pensei que a live seria sobre Shinobi Life 2. Ah, eu mudei o nome da live. Tipo, oxe, não mudou o nome da live? Compartilha na live, só faz isso ver. Ficou ruim, tava. Tá melhor? Aí, alguém vê se mudou o nome da live, velho, na moral. Alguém vê. Alguém. Deixa eu falar, mano. Deixa eu falar. Alguém consegue ver se o nome da live mudou, mano? Mudou. Mudou, tá de Rocket League, mano? Tá, deu uma reação. É que antes foi de Shinobi Life, só que a gente acabou por Shinobi Life hoje. Aí já foi. Não procura não. Procura não. Veja assim. Não procura. Não procura, velho. Deixa de ser surdo, mano. Mano, a resolução do Uber tá bom. Olha a qualidade. Meu YouTube tem mais qualidade que isso, velho. Olha a resolução dessa bosta. Nossa, tem 7 pessoas, mano. Tem 6 pessoas agora. Eu nem tô vendo, eu não tô vendo. Essas pessoas não dá nem pra encher uma sala de amor. Nossa, cara, me deixa feliz. Tô zoando. Acabou que a minha felicidade não me... Bora jogar o normal mesmo, sem ser esse... Calma, o cara que vai querer trocar, mano. Eu quero trocar com o cara, velho. Foda-se. Tô nem... Nossa, velho, não pode falar, já. Não tá chovendo, cara. Ele entrou no grupo? Não, tá. A Vivi. Jacobito. Jacobi. Que é, boy? Posso derrubar essa live agora mesmo? Derruba aí então. Derruba. Vai. Tenta. Nossa. Derrubou. O cara não derrubou a live. Ele se derrubou. Ele derrubou a mesa. Caiu, foi tudo. Fofo. Tá. Jacobito, você. Bora uma normal, vai. Puxa aí.
Meu Deus, lagou tudo. Lagou. É lagado. Lagou tudo. Eu também. Lagou tudo, já é lagado. 3 pixels. Mano, tá. Mano, não vou ver. Quem? Ah, deixa ele. Deixa ele. Eu vou trocar com ele, calma aí. Fala aí com a galera do teu chat pra perguntar. Pergunta se eles querem jogar Among. Eu acho que. Aí, vocês querem jogar Among, mano? Deixa o gatinho, coisado aí. Joga Among, daí. E o Heitor? Não, tem 3 pessoas só. Eu, o Gut e o outro saiu. Foda-se. É. Quem? O Cookie? Ninguém o Cookie saiu? Saiu, é. Ah, mano. Peraí, tô triste, velho. Ele era o cara. Ele foi o cara que mais ficou na live, mano. Foi. Mas ele é chato. Não, cara. Tá zoando. Imagina se ele ainda tá na live, mano. Coitado, ele assiste muito. Que moleque, mano. Mano, o cara tá te mandando tudo. Dá um pouquinho aí. O quê? Eu não tenho nada de item. Achava que era inscrito, sei lá. Você conhece alguém com Fennec? Minha águia é rara. Eu sou o Deidá. O que é Fennec, velho? Fennec é um carro, é o melhor carro do jogo. Ao meu ver, ele é o melhor carro do jogo. Fennec. Eu tenho um amigo que ele tem um Fennec, só que ele não joga o jogo. Fennec branco. Nossa, esse carro é bom mesmo. O Alonso só causa ele, né? Uhum. Eu tenho um amigo que ele tem um Fennec. Tem? Ele nem usa. Uhum. Convida ele aí, quero. Quero trocar com ele. Ele não tá jogando, então. É o banido lá, lembra do banido? Ah, o banido. Tá ligado. A gente jogou uma vez com ele e nunca mais se falou. Banido. Mano, só queria a Fennec, mano. Quase. Foi quase. Aceita aí, me dá o povo, né? Quê? Oh, me dá uns itens aí. Eu não consigo, até te daria, velho. Os itens. Aqui, ó, troca não disponíveis. Troca entre jogadores que quer. Você tem que gastar 50 créditos. Eu tenho crédito? Não. Você tem que comprar crédito, gastar eles e é isso. Com 50 não, 500 créditos, que é R$25 e pouco. E não tem versão mobile. É isso. Meu Deus, já comprou? Será que a gente pegou a Lanzoca, velho? Ele é Dima. Ah, é, eu também. Eu sou melhor que ele. Eu também tô achando que eu sou melhor que ele. Eu sou Dima 2, ele é Dima 1. Ou Platina. Opa. Ó, os caras são diamante, hein? Como é que você sabe? Ele é vencedor do torneio de diamante, né? Bem gay. Boa. Nossa, esqueci. Nossa, que golaço. Valeu. Roubou meu marca de boa. Eu esqueci que isso aqui não é nitro ilimitado. Aí eu fiquei gastando. Não, foi um golzinho bacana até. Paulinho bacana. Eu não consigo ver sua foto. I don't sei por quê, beleza. Ai, eu buguei. Não, eu tô sem boost. Mano, foi só mudar a live pra Rocket League e os caras já saíram. Tô tite. Coloca de Free Fire que entrou 60 aí. bora. Hoje tem fogo empanado. Vai. Eu tô lagado. Ai. Eu tô sem boost. Ai caramba, você tá vendo esse lag? Chuta! Você é lagado. Para de compartilhar, tá compartilhando. Ele tá vendo a minha live, não a sua, kkk, chore. Só que não. Tá doendo. Que? Não! Peguei, só que tá tão lagado que não dá, velho. Então, para de compartilhar, vai te lagar. Já volto.
mesmo, tá lagado, mano, pra que te loça. O ping de alguém que tá muito ruim, né? É o meu! Vai, pessoal, vocês conseguem. Paulinho bacana morreu. Vou! Errou. Quase acerta. Tô sem boost. Hoje tem que também tô, também tô. Peraí. Boa, Ruth. Peguei boost. Ai, caramba. Me chutou, chutou, chutou. Foi mal, mano. Meu Deus, eu tô lagando aqui só, ó, cachorro. Dance. Errei. Vai, Ruth, me chutou. Não dá, velho. Pelo amor de Deus. Eu só dou um clipe pra frente, velho. Mas não dá, velho. O problema é que ele fica voltando, sabe? Olha isso! Não consigo fazer nada. Ele tá com perda de pacote. Tem, não sei por quê. Olha isso! Ah, não consigo ver. Nossa! Uou. Olha meu ping! Eu ia pegar, Vitinho. Não avisei. Ah, velho, foi mal. Nossa, não ia não, hein? Eu pensei que o Gurt ia falar, olha. Eu ia sim, eu tava na bala. Ah, velho. Eu pensei que o Gucci ia falar, olha meu filho. Pegando todas as bolas, eu tô teleportando. Acho que eu vou fazer live. Eu acho que meu eu Deus vou começar uma live céu. Na Twitch, velho, agora. Nossa. Mano, live na Twitch é melhor. Então, nossa, eu acho que vai pegar mais gente, mais ou menos. Cara, eu espero. Tá muito ruim, cara. Tem como. Pô. Sabe que tem como fazer live nas duas coisas? Depois dessa partida eu tento. Ai, que coisa. Dá. Pode chamar, tô com o Z4 no baixo. Por quê? Vai. Boa. Vai. Boa. Uau. Galera, minha internet vai cair porque meu pai vai puxar o cabo. Nossa. De boa. Falou. E aí, você não vai conseguir voltar não ou ele vai deixar o cabo solto? Ah, é muito chato, tô lá. Fim de semana, tem que desligar 10 horas. Aí, dia de aula, 9 horas. Que multa, velho? Que multa, mano? 1 hora. Tan. Não, velho. Mas se puder, já comer, cala a boca. Eu mando lá. Eu ainda tô em live. Não. Foi uma. Apesar que não tem uma pessoa, velho. Eu vou virar sad boy, mano. Eita porra! Acho que eu vou virar sad boy, mano. Tem ninguém na minha live. Tô triste. Sorvete. Hoje tem gordinho pra lá. Ai! Caiu. Quase matava o CF. Ainda não. Acho que ele bugou dele. Ah, meu Deus. Ah! Onde tem gordinho? Ah, fodeu, deixa eu falar errado. Pega. Muito. Meio. Buguei todo aqui. É minha voz jogando. O que tá fazendo, meu Deus? Hoje tem gordo empanado. Vai! Vai! Errou! Vai voar! Não! Você errar, mano! Você errar! Ia! É porque você bloqueou o meu. Vai! Vai. De novo, tira. Nossa, ei. Juro que falta um minuto? A hora que eu chutar é boa! Boa, quase que eu vou. Nossa, não deu tempo. Zero boost, zero boost. Meu Deus, esse cara é muito bom. Zero boost, toma. Né? Ih, Jacobito, para de falar aí, mano, pelo amor de Deus. Ai, não sei. Eu vou acabar a live do pelo YouTube. Não faz. Amanhã sabe que eu vou ficar muita coisa.